A número regimental, declaro aberta a quinta reunião extraordinária da Comissão de Participação Popular da 4 Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade dessa reunião: essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater com a Agência Nacional das Águas a mudança da outorga dos águas de Furnas e Peixoto. Para que seja garantido o cumprimento da emenda à Constituição do Estado, de número 106, de 4 de 12 de 2020. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Convidar aqui na lista é, que está aqui comigo. É, primeiro, já fazendo menção ao ocorrido, eu quero é, chamar aqui. O Marcelo Fernandes de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Formiga, a quem eu parabenizo todos os vereadores de Formiga aqui presentes. Marcelo cancelou a reunião da Câmara para que os vereadores estivessem presentes aqui nesse importante debate, nessa importante reunião. Por isso, com certeza, eu já ia pedir uma salva de palmas ao nosso presidente e essa representação tão importante da cidade de Formiga. Também convidar aqui representando a luta pelo lago de Peixoto, o senhor vereador da Câmara Municipal de Cássia, Luiz Adriano de Souza Machado, famoso priminho, grande batalhador e representante ali da região. Também representando aqui o presidente Sérgio Rodrigues Leonardo, que é presidente estadual da OAB, da sessão de Minas Gerais. Dr. Túlio Cures de Carvalho Costa, que preside na OAB, a Comissão de Direito Urbanístico. Obrigado pela presença, doutor Túlio, e a presença também da OAB nessa nossa luta. Quero convidar. Para ter assento na mesa, Tadeu Lessa Morte de Alencar, presidente da União dos Empreendedores dos Lagos de Furnas e Peixoto, a Unilagos. Convido também, representando aqui o senhor Lideraldo Bucke, presidente do Comitê da Bacia Hidográfica do Rio Grande, a senhora Maria Isabela de Souza, que é vice-presidente do CBH Rio Grande e nós já agradecemos também a presença convido também para compor a mesa André Luiz Rodrigues que é presidente do comitê da bacia hidrográfica dos afluentes mineiros do Médio Rio Grande já agradecendo a sua presença aqui representando também a Unelagos Dr Tiago Amaral Carvalho Cunha Advogado e também vice-presidente da Unelagos. Convido aqui para compor essa mesa nosso querido presidente da Lago, prefeito municipal de Cristais, doutor Djalma Francisco Carvalho. Nós temos a honra de receber o doutor Djalma aqui nessa importante audiência. Convido também para a composição dessa mesa, Felipe Cardoso Cariello, que é vice-presidente da Lago, presidente da MEG e prefeito de Carmo do Rio Claro, a quem eu agradeço também, o prefeito Felipe, representando todos os prefeitos que se fazem presentes aqui nessa reunião. Convido. Tem mais um convido para compor, essa, compor a mesa a nossa Rejane Jubrijô, que é ativista do movimento Todos por Furnas e Peixoto, presente aqui nessa reunião, representando toda a sociedade civil. Quero saudar aqui os vereadores Juarez Eufrásio de Carvalho, da Câmara Municipal de Formiga, Ausânia, que está aqui também conosco. Obrigado pela presença. Vereador Flávio dos Santos Couto, também de Formiga, Flávio Martins da Silva, também vereador de Formiga, nosso querido amigo vereador Luiz Carlos Tocão, que está aqui presente. Temos também aqui presente nessa importante audiência o nosso querido professor Apolo Eringer, idealizador do projeto Manuelzão. Saudar aqui. Nossos prefeitos que estão presentes, sempre presentes aqui nas nossas audiências, nessa luta pelos águas de Furnas e Peixoto. Querido amigo Nelson Lara, prefeito de Iguapé. Serginho, prefeito de São José da Barra. Rossano, prefeito da minha querida coqueiral. Nossa grande prefeita da cidade de Nepomuceno, a prefeita Isa. Muito obrigado pela presença. E a gente vai citando aqui. Está conosco e eu quero convidar para o senhor vir aqui para cima, nosso querido deputado Dalmo Ribeiro, grande lutador também dessa causa, representante como eu do nosso querido Sul de Minas. Pessoal, eu, eu gostaria de, nesse momento, agradecer também a toda a equipe da TV Assembleia que está aqui conosco. Agradecer ao Tiglione, TVN, transmitindo ao vivo aí para todo o Brasil, é, dada a importância desse assunto, desse debate. Mas eu gostaria de lamentar profundamente a ausência do deputado Antônio Carlos Arantes, que é um, um, uma referência para nós, um grande amigo, e estaria presente nessa reunião mas ele acaba de viver uma tragédia familiar aconteceu um acidente com um sobrinho de quatro anos na cidade de Jacuí que veio a falecer tem o nome do sobrinho aí você tem o nome do sobrinho quem me procurou para dar a notícia que é o assessor do, do deputado mas independente do nome eu gostaria que nós fizéssemos um minuto de silêncio pela memória do sobrinho e também colocar o nosso coração, as nossas orações junto à família do deputado Antônio Carlos Arantes. Antes de passar a palavra para os nossos convidados, quero aqui ler o ofício que foi enviado a essa Assembleia pela Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico a Ana, ao deputado Martins, Tadeu Martins Leite, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Assunto: Audiência Pública sobre a mudança das outorgas de Furnas e Marechal Mascarenhas de Moraes Peixoto. Senhor deputado, reporto-me ao ofício 1288 de 2022, de 13 de junho de 2022, por meio do qual a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais convida esta Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico para participar da audiência pública, que tem por finalidade debater com essa agência a mudança da outorga dos aços de Furnas e Peixoto para que seja garantido o cumprimento da emenda à Constituição do Estado número 106, de 4 de dezembro de 2020, para prestar os esclarecimentos a seguir. As usinas hidrelétricas Furnas e Mascarenhas de Moraes, localizadas no Rio Grande, de domínio da União, foram outorgadas pela ANA por meio dos atos 1033/2019 e 1004 de 2019, respectivamente por serem ambos os empreendimentos antigos, prévios à criação da ANA, a agência acolheu nas outorgas de direito de uso as características e restrições vigentes em atos anteriores. A ANA não definiu condições adicionais de operação para os reservatórios de Furnas e Mascarenhas de Moraes, além das constantes nas respectivas outorgas. Dessa forma, os níveis mínimos e máximos Operativos constantes das outorgas emitidas pela ANA para essas usinas refletem aqueles estabelecidos em projeto e nos contratos de concessão, definidos pelo setor elétrico, que consideram o potencial hidráulico dos aproveitamentos. A agência acompanha a situação dos reservatórios da Bacia do Rio Grande de maneira mais próxima e continua desde o início de 2020, promovendo reuniões e debates, especialmente atuando para promover melhores condições para a recuperação dos volumes dos reservatórios, notadamente de furnas e mascarenhas de morais, e mitigar os impactos que geram o conflito entre o uso da água na região. Isso é feito em observância aos fundamentos da Política Nacional de Recursos Hídricos, destacando-se os que preconizam que a gestão dos recursos hídricos deve sempre proporcionar o uso múltiplo das águas. E a Bacia Hidrográfica é a unidade territorial para implementação da Política Nacional de Recursos Hídricos e atuação do Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Destacam-se os ganhos significativos de volume obtidos a partir da aprovação pela ANA, em outubro de 2021, do Plano de Contingência para a Recuperação dos Reservatórios do Sistema Interligado Nacional, o SIM, no qual foram indicadas medidas adicionais de operação. Dos principais reservatórios de regularização a serem adotados ao longo do período úmido 2021-2022, incluídos os dois reservatórios em questão. Com a redução das defluências praticadas e as chuvas ocorridas, os reservatórios de Furnas e Marechal Mascarenhas de Moraes alcançaram em 30 de abril de 2022 84,95, cota 766,13 metros. E 84,16% cota 664,46 metros de seus volumes úteis, respectivamente representando o maior volume observado para o dia 30 do 4 nos últimos 10 anos em furnas e o segundo maior em mascarenhas. Isso significa um ganho de volume útil de 63,44% em furnas e 65,96% em mascarenhas. Quanto à audiência pública, agradecemos o convite dessa Casa Legislativa do Estado de Minas Gerais. No entanto, o assunto está sendo tratado pela Justiça Federal na subseção Judiciária de Varginha, na ação ordinária número 00529-616-2022-45, ajuizada pela Associação dos Municípios do Lago de Furnas a Lago, em desfavor da Ana. E a defesa está sendo feita pela Advocacia Geral da União. Respeitosamente, assino aqui Ana Carolina Argolo, diretora, presidente substituta. Felipe de Melo Sampaio Cunha, diretor. Maurício Abjaodi, diretor. Vitor Eduardo Almeida Sabaque, diretor. Em outras palavras, é, o ofício da Ana diz o seguinte: que vai discutir falso com a Lago na justiça. Não querem discutir aqui na Casa do Povo, num espaço que é democrático. Como eu estava de manhã, juntamente com a Unelagos, a OAB, numa reunião com a UFMG, e aqui a notícia é muito boa, porque a Universidade Federal de Minas Gerais já está com todo o plano traçado para realizar o estudo deputado Dalmo Ribeiro, dos tombamentos dos lagos. Eu estive no IEFA, até no, numa reunião que foi é, articulada pelo nosso vice-presidente, deputado Antônio Carzarantes, com o presidente anterior, e o presidente anterior foi muito enfático, falou, professor, nós estamos falando, prefeito Nelson, é, do maior tombamento do mundo. O IEFA está acostumado a tombar Imagem, a tombar prédio, a tombar mobiliário, é, mas um estudo como esse, nós não temos o um material humano, nós não temos condições técnicas, condições jurídicas para fazê-lo. E aí, então, eu solicitei ao nobre ex-presidente do IEFA que apresentasse, então, o Tadeu já tinha nos dado é, esse indicador. A possibilidade da Federal de Minas Gerais fazer esse estudo para nós. Então, nós tivemos hoje de manhã é, na Universidade Federal de Minas Gerais. O deputado federal dair Cunha nos acompanhou, porque ele mostrou interesse em colocar os recursos para que esse levantamento, esse estudo, seja feito. Aproveitando, então, que estava lá um deputado federal, e nós não podemos fazer isso aqui na Assembleia, eu solicitei ao deputado. Que convocasse a Ana no Congresso Nacional. Já está aqui, então, o requerimento de convocação da Ana. Gente, isso é muito ruim. Isso é, é, é terrível, é horrível. É, é com muita tristeza que eu digo isso, prefeito Felipe Cariello uh, e demais uh, membros aqui dessa mesa e as pessoas que nos acompanham. É, você ter que convocar uma agência reguladora é, é para quem está nos assistindo e não entende o que, que é isso alguém que é convocado aqui na Assembleia seja um secretário de Estado presidente de alguma autarquia é, no Congresso Nacional a convocação de um ministro é quase que se fosse uma prisão coercitiva então esse desrespeito da Ana para com Minas Gerais não passará impune. É por isso que eu acho que essa audiência ela é importantíssima e ela continua sendo importante. Por isso, eu já solicito de cara, deputado Dalmo Ribeiro, tenho certeza que o senhor assinará comigo, dois requerimentos. O requerimento para que as notas taquigráficas dessa audiência sejam encaminhadas ao Ministério Público Federal e, consequentemente, aqui... A, a, a Justiça Federal na subseção judiciária de Varginha, onde a Lago impetrou essa ação, e também que todas as falas aqui das notas taquigráficas sejam encaminhadas à Agência Nacional das Águas, até porque a manifestação que será feita aqui deve chegar ao conhecimento da Ana. Uh, são algumas notícias que eu queria trazer no início, temos notícias boas também, nós descobrimos ao longo desses dias, nas nossas conversas, é, porque o diálogo com a Ana era um, mas nós descobrimos que pela outorga, o Estado de Minas Gerais, através do chefe do executivo, tem um papel imprescindível, importantíssimo, na mudança da outorga, isso será discutido aqui nessa audiência. Então, agora o deputado Dalmo Ribeiros quer fazer uso da palavra nesse momento ou mais tarde? Muito boa tarde, amigos, amigas, mais uma vez juntos aqui em defesa do Lago de Furnas. Quero comentar todos os presentes aqui, na pessoa do prefeito de Jalma e também na minha dileta amiga Regiane, grande lutadora incansável pelo movimento, desde o primeiro momento que estamos juntos, você tem dado uma demonstração em nome de todos a sua participação efetiva e conscientização. Estão saudando todos os presentes, senhores prefeitos, todos aqueles que nos assistem. Em primeiro lugar, muito obrigado pela presença de todos, mais uma vez, esta casa. Tendo em vista o requerimento do professor Creita, quem quero comentar, nós estamos aqui e gostaria muito, realmente, que a Ana estivesse presente. É de se lamentar. Hoje estamos todos de um lado na mesa. Não temos com quem debater, não temos com quem explicar. Não temos com quem demonstrar a preocupação de toda a região. Lamenta-se profundamente, quero lamentar profundamente pela ausência, através de uma justificativa inserida pelo requerimento, pelo físico o deputado Creito acabou de, lá, de manifestar. Mas eu quero dizer a todos, senhores, já estava pensando nessa situação que iríamos enfrentar. Estamos enfrentando. A preocupação de ortogas é uma responsabilidade que nós temos que ter, sim. E o mecanismo está no próprio regimento da Assembleia. Nós fizemos um requerimento para instituirmos, em definitivo, uma comissão extraordinária para debater a questão de ortogas, para que todos possam comparecer e devem comparecer permanentemente, discutindo. Com prefeitos, com Ana, com todos aqueles envolvidos, Ministério Público, Senado, todas as pessoas que estão envolvidas, através do próprio regimento da Casa, que está na presidência, para realmente instalar a comissão especial, extraordinária, para acompanhar os ortógrafos. Faço questão também da presença do professor Creito conosco, nesta comissão que será praticamente para buscar soluções. Ouvir partes, ouvir autoridades, e é de se lamentar com a luta que tamo, tanto tivemos. Tive o prazer de ser relator da PEC, acompanhamos, votamos incansavelmente. Ficamos numa situação desta, e não nos saber, inclusive, que a questão está judicializada. Eu não quero falar com o judiciário, eu quero falar com partes, eu quero falar com representantes do governo, e vai ser aqui na Assembleia Legislativa. Através da comissão extraordinária e já requerida para debater essa questão. Eu acho que nós temos que fazer essas ações, sim. Todos nós estamos imbuídos nesse propósito. Não posso, podemos ficar no meio do caminho, porque precisamos ter uma segurança jurídica. Essa segurança jurídica, com certeza, se faz aqui na Casa do Povo porque regimentalmente será instalada, como criamos a PEC, como criamos a Frente Parlamentar Tamar Franco, como todos puderam participar efetivamente desse grande momento. Então, quero comentar ao professor Creito, todos aqueles que estão batalhando, acompanhando, estive essa semana para lá, visitei tantos municípios, e todos perguntam, deputado, e as ortogas? Como que vamos ficar? Qual a garantia? Então, lamentavelmente... Vai falar que não se fala mais, mais com os deputados, com prefeitos, com vereadores, com ninguém. Prefere falar na Justiça Federal. Não podemos deixar que ocorra isto. Nós sabemos hoje, através de recursos que teremos judiciais, a demora. Precisamos ter sim um mecanismo como criamos a PEC, como teremos a Comissão Extraordinária que está na mesa do presidente para instalar a comissão, que será permanente. Iremos a Brasília, iremos percorrer a Lago, iremos ouvir todos aqueles envolvidos. Estarão presentes, sim. É isso que nós temos que fazer. Então, esse momento é importante, todos estão preocupados. E nós também. Nós estamos acompanhando isso desde o primeiro momento, da primeira audiência pública que fizemos aí. Quantos anos que fizemos? O professor Creito veio conosco, Arantes, tantos deputados envolvidos nesse processo. Então eu quero me associar, compartilhar com todos vocês. A segurança jurídica é realmente, doutor, é a garantia exatamente do que precisamos. Esta é a garantia, esta é a segurança jurídica que nós precisamos ter. E não é o ofício que está encaminhando, justificando. Precisamos ouvir as pessoas, quais são as propostas. Então, se é o judiciário que vai resolver, vamos abrir, inclusive, também um outro espaço também para ouvir quem, quem tem direito, como fomos inicialmente em Brasília no Senado através do senador Anastasia, Rodrigo Pacheco, Viana, deputados federais, estaduais, dois anos que estamos nessa via cruz, então é um momento que a gente possa ter em condições sim, com a comissão extraordinária quero ter o prazer de tê-lo, Vossa Excelência também conosco nessa comissão tão importante que o presidente praticamente já me garantiu a instalação nós vamos buscar em empenho, ouvindo toda a comunidade, para que a gente tenha, em definitivo, dentro, da, dentro do sistema, já documentado a ortógrafa que tanto nós precisamos e tanto que Minas precisa. Então, quero parabenizar a todos, dizer que a Assembleia estará acompanhando muito de perto, através da Comissão Extraordinária, muito de perto. Já temos que ter o nome das pessoas, já fizemos contato com todas as pessoas que estarão participando da comissão. Além de nós, deputados, teremos pessoas envolvidas diretamente nesse, nesse processo. É um processo que realmente é muito caro para Minas e muito caro para todos nós. Vamos tratar com segurança jurídica, vamos tratar com a legitimidade parlamentar que temos em respeito a todos vocês que estão aqui, neste momento tão importante que estamos passando. Fica aqui, Regiane, a todos vocês. A nossa preocupação, o nosso compromisso de trabalharmos muito, até em definitivo, passarmos a definitivamente, dentro do próprio regimento, dentro da própria Constituição, é realmente o que estamos precisando, a garantia das ortogas. Muito obrigado e uma boa reunião a todos. Nós que agradecemos, deputado, e só pode ter certeza que o senhor tem aqui. Lado, um parceiro nessa luta para a instalação dessa comissão. Inclusive, essa audiência hoje, eu creio que ela seja diferente de todas as outras audiências que nós tivemos aqui nessa casa. A primeira, naquele, dessa legislatura, naquele 14 de maio de 2019, deputado Dalmo Ribeiro, que nós fizemos em conjunto nas comissões de Minas e Energia e na comissão de Meio Ambiente. Depois nós tivemos algumas outras mas a proposta dessa audiência hoje era exatamente de ser uma audiência técnica, uma audiência jurídica, porque nós temos aqui dados, elementos para apresentar a Agência Nacional das Águas, justificativas jurídicas e justificativas técnicas de que é possível é plausível a mudança das outorgas. Eu só quero aqui esclarecer que essa audiência ela é interativa. Então, aqueles que estão nos assistindo pela TV Assembleia, pelos canais de comunicação, podem se inscrever no chat, mandarem aí as perguntas, mandarem também alguns comentários que nós vamos estar lendo aqui. Uh, quero dizer também aqueles que estão presentes, que quiserem fazer uso da palavra, que podem se inscrever também junto à assessoria da comissão. Aqui a Ellen, as meninas estão passando aí com as inscrições. E, mais uma vez, eu quero aqui exaltar a participação dos nossos prefeitos, doutor Djalma, Felipe, Rossano, Isa, Nelson, Serginho. É, doutor Djalma, o sonho é que nós tivéssemos os 34 prefeitos aqui, mais os outros prefeitos das cidades que estão diretamente ligadas a lago é, e que não são banhados por furnas, mas... Direto, direto ou indiretamente são atingidos pela grandeza do Mar de Minas, ao mesmo tempo também os dez prefeitos uh, das cidades que margem o Lago de Peixoto. Mas parabenizo os prefeitos que estão aqui. A população que vocês representam tem que agradecer e ficarem honrados de terem representantes. E os prefeitos que eu mencionei aqui, vou mencionar de novo: Roçano de Coqueiral. Isa de Nepomuceno, Nelson Lara de Iguapé, Serginho de São José da Barra, Felipe Cariello, de Carmo do Rio Claro, doutor de Jalma de Cristais, deputado Dalmo Ribeiro, sempre estão presentes toda vez que se discute a questão do Lago de Furnas. Então, a esses prefeitos eu peço uma salva de palmas, que eles são merecedores. E mais uma vez eu quero parabenizar. Em nome do nosso presidente, Marcelo Fernandes, a Câmara Municipal de Formiga, por esse gesto de ter transferido a sua reunião para essa audiência pública. Eu passo agora, então, eu vou determinar dez minutos, a gente é flexível aqui, mas eu peço, por gentileza, que são muitos para participarem aqui, que possam se ater a esse tempo. Quero começar, então pelo Tadeu Lessa Morte de Alencar, que é presidente da União dos Empreendedores dos Argos de Furnas e Peixoto, a Unilagos. Com a palavra, por 10 minutos, Tadeu. Antes, Tadeu, quero também aqui é, dizer que está presente nessa reunião, através do Zoom, o deputado Bartô. Obrigado. Deputado Bartô, sempre conosco também nessa luta. Tadeu. Boa tarde a todos. Boa tarde, professor Cleiton, deputado Daum, boa tarde a todos os presentes aqui na mesa e no público. Eu confesso, deputado, que a postura da, da Ana me envergonha como brasileiro. Eles não terem coragem, porque falta coragem e vergonha na cara, de virem aqui na casa do povo de Minas uhum. para debater esse tema conosco. Eles responderem que não vieram porque existe uma ação judicial, além de mostrar um despreparo de conhecimento da lei deles, porque uma lei, antes dela ser derrubada pelo Supremo, ou seja, por quem for, se ela está em vigor, ela está em vigor. E a emenda 106 está em vigor. Não houve, em momento algum, uma liminar ou qualquer outra ação que derrubasse a emenda 106. Então, ela está em vigor e a outorga atual, falo com todas as letras, é ilegal. A ANA descumpre a lei e descumpre seu papel constitucional, seu papel institucional. A ANA foi criada para fazer a gestão das águas do Brasil, inclusive respeitando o direito ao uso múltiplo das águas. Volta a fazer a pergunta: qual uso múltiplo se respeita com uma outorga que permite chegar a um uma água a 0% de volume? Qual uso múltiplo vocês respeitam ao, ao dar uma outorga para Peixoto que o nível fica é negativo? N não existe respeito não existe respeito com o povo brasileiro. ONS é a mesma coisa, não cumpre seu papel institucional. Gostaria que hoje está falando de uma forma mais técnica, porém a, fa a falta deles aqui não me permite fazer isso, professor. Então a gente tem que falar realmente que eles precisam escutar, inclusive, porque como o senhor pediu para as notas ficarem é, gravadas e serem enviadas, eu faço questão de que nas notas das minhas palavras saiam as seguintes, a seguinte expressão: Ana e ONS não honram o dinheiro público que recebem. Não tem vergonha na cara de vir aqui na Casa do Povo de Minas para poder dar satisfação de por que não mudaram essas outorgas até hoje, não respeitaram a lei. E ainda falta vergonha na cara de mandar um ofício desse dando essa desculpa de que não vieram porque existe uma ação judicial. Defendam-se na ação judicial, e enquanto isso, cumpram a lei. Entendeu? E eu acho que esse momento é muito importante, essa reunião, porque mostra que Minas está unida. Eu acho que tantos órgãos aqui envolvidos, a Assembleia, a Câmara Municipal de Formigas, prefeitos, todos dando esse exemplo de que é necessário lutar por Minas, porque o que nós estamos lutando, gente, não é só por água, é por dignidade. É por respeito ao ser humano. É pelas futuras gerações. E se alguém não tem capacidade de entender isso, eu não sei o que está fazendo ocupando uma cadeira numa agência reguladora. Não sei o que está fazendo, sinceramente. É a OAB, inclusive, já está preparando um relatório sobre isso, né, é, doutor Túlio? Nós tivemos na UFMG hoje, se o motivo do IEFA não adiantar o tombamento, não temos recursos, corremos atrás disso. Nós estamos fazendo aqui o papel de vários órgãos e várias agências e de várias pessoas que tinham que fazer. A ANA já podia ter mudado essa outorga de ofício, porque a lei já manda mudar essa outorga. Então, passou da hora... Não só da Agência Nacional de Águas, mas de todos os órgãos que envolvem a regulação do setor hídrico. Sei que temos a presidente dos comitês de bacia, o André, aqui também, que também são dos comitês de bacia, dos comitês de bacia também se envolverem ainda mais e exigirem que a ANA mude essa outorga, porque chega das águas do Brasil e de Minas serem tratadas só como capital, chega das nossas águas serem tratadas só como um produto a ser vendido para os outros. Nós, aqui em Minas Gerais, passamos dez anos de seca. Dez anos de seca. Por quê? Porque deram uma pedalada maldada em 2012, querendo baratear o custo de energia por finalidades eleitoreiras, e depois porque pegaram nossas águas e desviaram para São Paulo, sem ouvir Minas Gerais, sem ouvir ninguém, com todos os órgãos responsáveis calados e inertes, todos calados e inertes, até que essa casa, com o apoio do povo, resolveu se levantar. Todos ficaram inertes. Chega disso. Nós não queremos mais 10 anos de seca para sustentar São Paulo. Nós não queremos mais 10 anos de seca, entendeu? Para sustentar desvio de dinheiro público e que isso conste na nota, é desvio de dinheiro público. 57 milhões de reais desviados pelo consórcio da empresa Queros Galvão para fazer uma obra em São Paulo e não faz a obra enquanto a gente fica aqui na seca. Tá errado. Tá errado e falta vergonha. Se o nosso chefe do executivo, o governador Romeu Zema, pode fazer alguma coisa, eu tô aqui como empreendedor esperando ele fazer alguma coisa, porque ele está inerte. Tá na hora dele se posicionar. Um dia ele falou na reunião que eu falo muita bravata, que ele não fala bravata nenhuma, mas que ele toma postura, postura de governador de Minas, não é postura de qualquer um que vai lá conversar não, porque agora acabou a conversa, gente. Não tem que conversar mais nada. Nós precisamos exigir respeito, exigir que todos os órgãos que estão aí, Ana, ONS, ANEEL, todos os órgãos Respeitem o povo de Minas, respeitem as instituições mineiras, respeitem a casa do povo de Minas. Passou da hora. Nós vamos ficar aqui discutindo, perdão da palavra, o sexo dos anjos, até quando? Até quando que nós vamos fazer debate e vamos conversar? Enquanto os órgãos responsáveis ficam inertes. É preciso que os deputados estaduais vão além da competência legal deles e lutem no cenário federal para nós, como estão fazendo. Junto com alguns poucos deputados federais da bancada mineira, para que se tome vergonha na cara. Gente, é tomar vergonha na cara. Que isso conste na nota. Que a Ana não tem vergonha na cara de dar uma outorga dessa. E de manter o que é pior. Porque se antes a desculpa era nós não temos uma legislação, pega o texto da emenda, que o texto da emenda traduz claramente. Cota 762-663. Quer discutir? Vocês já entraram com o Madin. Já entraram com uma ação direta de inconstitucionalidade lá no Supremo? Quer discutir? Discute lá. Mas enquanto não for derrubada, cumpre. Porque lei não se discute, lei se cumpre. A Ana não tem moral nenhuma para discutir nada de quebra de lei nenhuma no Brasil. Por quê? Porque eles mesmos não cumprem a lei, não cumprem o papel deles. Falta vergonha na cara dessas instituições de respeitarem Minas Gerais. E não só Minas Gerais. Porque é importante ressaltar que o Lago de Furnas e o Lago de Peixoto, sendo tratados como estão, são essa, esse tratamento é a causa da conta de energia absurda que cada um de nós paga. O desequilíbrio do sistema hídrico e energético vem daí. E a gente mostra a solução, a gente cria é, artefato legal, como a emenda constitucional 106, que essa casa brilhantemente criou. A gente tem que envolver todas as instituições mineiras. E eles continuam nos desrespeitando. Nos desrespeitando para privilegiar alguns interessados. É acionista do setor elétrico, é gente interessada, às vezes, em privatização, é, às vezes, gente, por exemplo, lá do agronegócio de São Paulo. Enquanto isso, a gente fica na seca, a gente fica na miséria. 18 mil, 20, 18 mil postos de trabalho perdidos durante esses 10 anos são dados da RAIS de 2018. Para preservar 3,500 em São Paulo. Que os 3,500 lá são importantes. É importante que eles entendam que a, o Lago de Furnas, acima da 7,62, e Peixoto, acima da 663, não compromete em nada. Pelo contrário, já tivemos reunião com o Diogo Piloni, secretário de Transportes Aquaviários, e provamos para ele: olha, da 762 para cima, 663 para cima, vocês conseguem operar hidrovia e fazer obra. Ele concordou, isso não é problema, então, da nossa parte mais. Já fizemos reunião com todo mundo. Com todo mundo. Presidente da República tem ciência do caso. Os candidatos à presidência já se manifestaram sobre a 762. O que, que falta? Falta vergonha na cara. Falta vergonha na cara de honrarem o dinheiro público que recebem, entendeu? E realmente cumprirem seus papéis institucionais papel institucional da ANA, saneamento básico, eles não olham nada. Respeita a Política Nacional de Recursos Hídricos, é toda desrespeitada. Respeito às leis. Tem lei aqui que eles estão desrespeitando, com motor que permite chegar um zero a 0% e o outro em menos 10%. A Ana tinha que estar aqui para responder para a gente aonde que eles estão respeitando a lei, aonde que eles estão cumprindo o próprio papel deles. E eu espero que todos os órgãos, estou aqui do lado do André, a presidente do outro comitê também está ali, Todos os órgãos agora se unam e começa a mandar ofício, pressionar, porque não tem que inventar muita coisa, não. Vou falar em boa mineira, não tem muita lorota, não, não tem muita conversa, não. O que tinha que ser feito, está feito. Falta cumprir a lei e respeitar o direito de Minas Gerais, do povo mineiro e do povo brasileiro, de ter segurança energética e de ter também a segurança hídrica garantida. Nós tivemos risco de apagar o ano passado porque o mar de Minas estava seco. Nós vamos passar por isso de novo? Ninguém vai aprender com os próprios erros? Nós vamos passar dez anos nessa situação de novo por falta de vergonha desse povo? Para mim, não dá. Para mim, não dá. Entendeu? Já falaram que eu sou nervoso, que eu sou estourado, professor. Mas, assim, não tem como não ser, sabe? É muita falta de respeito, não só com o nosso povo, mas com os nossos representantes. Onde é que já se viu isso, gente? Uma Assembleia Legislativa, como a de Minas Gerais, convoca um órgão como a ANA, eles têm, não têm a vergonha de mandar uma nota mequetrefe, como essa. Uma nota ridícula como essa. E se justificando por um processo judicial. Cumpram a lei. Quer discutir na justiça? Discute, mas cumpram a lei. Parabenizo deputado Dalmo, deputado Cleiton e todos aqui presentes, porque chega dessa situação. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Tadeu. Pode ficar tranquilo que todas as suas palavras estão registradas aí nas notas taquigráficas agora é, tem algumas coisas que acontecem e elas são boas é, quem se lembra da maneira que nós fomos tratados pelo representante de Furnas aqui é, em 2019 naquela naquela audiência do 14 de maio que impulsionou ainda mais o, o nosso movimento quero agradecer a Ana pela maneira que tratou essa Assembleia porque isso nos dá ainda mais combustível para lutar pelos nossos interesses aquilo que eu disse para Furnas eu quero dizer para Ana, alguém da Ana deve estar nos assistindo. É, deputado professor Cleiton, guarde esse nome. Eu, Ana, sou a mosca que vai pousar na sua sopa. É, eu quero agradecer aqui a presença da Sueli Alves Ferreira Lemos, nossa querida Sueli prefeita, Sueli, prefeita da cidade de Delfinópolis, representando a luta pelo Lago de Peixoto. É, agradecemos de coração a sua presença, representando todos os dez prefeitos ali. É, é, Tadeu, a, a sua indignação é a nossa, porque eu quero deixar claro que em todo momento nós oferecemos à Ana a possibilidade de participar dessa audiência de forma remota. Ninguém precisava se deslocar de Brasília para vir aqui. Se essa fosse é, é, a desculpa, se fosse o problema, deputado Dalmo, como nós temos feito muito bem aqui em várias audiências públicas. É, mas eu tenho certeza que com essa comissão proposta pelo deputado Dalmo Ribeiro, é, além de outras ações, eu quero ler aqui é, a justificativa de convocação da Ana. Eu quero dizer, Rejane, o pessoal vai precisar fazer mais vaquinhas para em Brasília. É, porque nós vamos ter que ir para Brasília. A justificativa da convocação da Ana lá no Congresso Nacional. As outorgas citadas acima foram concedidas pela Agência Nacional das Águas em consonância com o Operador Nacional do Sistema Elétrico Brasileiro para operação nos referidos lagos. Ocorre que as cotas mínimas estabelecidas pelas outorgas não coadunam com a realidade prática local, onde ficam prejudicados os usuários, empreendedores da pesca, produção agrícola e turística. A vazão atual não atende ao uso múltiplo das águas, e já está criando um conflito com parte ajusante das empresas, que inclui a bacia do Tietê no estado de São Paulo. Para esse debate e esclarecimentos sobre o cumprimento das outorgas, queremos convidar e convocar representantes da empresa Furnas Eletrobras, da ANA, do ONS, do Ministério das Minas e Energias e da Associação dos Municípios do Lago de Furnas a Lago. Por envolver. Dois estados brasileiros em um conflito hídrico que se arrasta por anos, sem nenhuma solução prática que atenda a todos, fica bastante evidente a necessidade de um estudo mais acurado sobre todo o sistema Rio Grande do GT Para tanto, submetemos aos ilustres pares, nas duas comissões, Comissão de Meio Ambiente e Minas e Energia, para esse importante debate para todos que vivem e dependem do mar de Minas. Estão... É um requerimento que vai ser votado nas duas comissões, Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável e Minas e Energia, mas aqui a justificativa eu quero parabenizar a Câmara, a nossa Câmara dos Deputados, por essa justificativa que, de fato, é esclarecedora e, ao mesmo tempo, contempla aquilo que nós solicitamos. Quero convidar, então, para suas considerações, o presidente da Câmara Municipal de Formiga, nosso querido vereador Marcelo Fernandes de Oliveira. <laughs> Boa tarde a todos. Prazer estar aqui né, com vocês nessa audiência. Quero cumprimentar o nosso deputado estadual, que também é parceiro da nossa querida cidade de Formiga, parceiro do nosso mandato, do nosso mandado, mandado do vereador Luis Tocão, nosso deputado querido aí, né, nosso deputado e professor Cleito. Muito obrigado pelo convite de estar aqui. É muito importante essa união. Cumprimentar o deputado Dalmo também. Prazer estar aqui com o senhor, cumprimentar toda a bancada, cumprimentar o nosso presidente, nosso presidente da Lago, nosso prefeito de Jalma, sempre né, lutando aí é, por Furnas e também por Peixoto aí. Eu quero cumprimentar os vereadores da cidade de Formiga. Gostaria de falar o nome dos vereadores, vereadores colocar de pé. Nós já tivemos uma reunião ordinária ali hoje, deputado, às 8 horas da manhã, a reunião que era às duas horas, nós transferimos ir para 8 horas para que todos os vereadores puder estar presente aqui representando a nossa querida cidade de Formiga. Nosso vice-presidente, vereador Juarez Carvalho. Coloque de pé aí, Juarez, para todo mundo te conhecer. Coloque de pé aí, prefeito. <laughs> prefeito por dois mandatos, vereador por cinco mandatos. E um dos fundadores da Lago, né? Um dos fundadores da Lago, né? Nosso vereador Cabo Cunha, também, quinto mandato, muito atuante na cidade de Formiga, presente. Eu não posso deixar de registrar né, a Câmara Municipal de Formiga presente, nosso companheiro vereador Luciano Du Gás, também presente aí. Meu assessor, Marcelo Ramos. Também está ali uma grande liderança. Nosso amigo Sandrinho da Renovação também, parceiro do, do deputado professor Cleito. Nosso vereador Luiz Carlos Tocão, também muito atuante na nossa querida cidade de Formiga. Está aí o presidente da OAB, né? também de Formiga. Muito obrigado pela presença aí, representando Formiga. Está também ali a Rosânia, vereadora, também, né? Está conosco presente. Vereador Flávio Couto. Vereador Flávio Martins, muito atuante também, ali na cidade de Formiga. Está também presente conosco aí nosso amigo Paulo Márcio. Aí, o Paulo Márcio também está aí, viu? Então, gostaria de cumprimentar a todos dizer que essa luta ela é de todos nós. Há também a Luciene está aqui, né? Chegou agora. A hora que eu falei ela não estava. Luciene, assessora do nosso amigo Luciano Gás, ótima também assessora, né? Jornalista, né? Luciene está presente. É muito importante essa união de todos nós em favor de Furnas. Eu fico triste, né? Professor Cleito, me faz lembrar aquela audiência pública que estivemos ali na cidade de Formiga, onde o pessoal do Denit não quis debater, né, Com a sociedade, só lembra. E hoje eu vejo a mesma coisa, né? A Ana, ela quer debater somente na questão jurídica, lá em Brasília, e não quer debater com o povo mineiro e nem com os representantes da sociedade mineira, que são os deputados. Então, realmente, isso é uma vergonha. Nós tivemos ali, qual eu trago um grande abraço do nosso prefeito Eugênio Vilela, que não pôde estar conosco, mas pediu que nós representasse ele também aqui. Nós tivemos ali com o presidente Bolsonaro, levando a carta aberta, é, ali em Brasília. Felizmente ele nem sequer vou falar a verdade que nem sequer pegou na carta naquele dia e falou que quem poderia fazer o compromisso conosco era São Pedro né quem diria né presidente não estarmos apoiando eu fico triste também e não ver o nosso governador Zema que não tem empenhado também né, para nos ajudar né professor Cley então a gente fica triste como diz o nosso amigo Juarez ali a gente fica triste mas a gente está saindo na frente e pode ter certeza pode contar conosco a Câmara Municipal de Formiga quer ser é parceira, todos os eventos que tem na região. A Câmara Municipal de Formiga ela está presente. Estivemos ali agora em Furnas, estivemos em Alfenas, estivemos, estivemos também lá na, na Barragem Furnas, né? Acho que dois anos atrás, né, Tadeu? Então, assim, eu, como vereador, Marcelo, tento estar sempre presente também, representando a Câmara Municipal de Formiga e todos presentes nessa luta. Contem conosco. Essa luta é de todos nós, juntos aí, queremos outorgue sim para a Cota 762. Parabéns a todos os envolvidos. Obrigado, nobre presidente, vereador Marcelo. Obrigado também por esse empenho em estar construindo essa união de todos os vereadores para que se fizessem presentes aqui. O deputado Dalmo Ribeiro apresenta aqui um requerimento. Nós votaremos depois. Gostaria de fazer a leitura do meu, deputado? Por favor. Perfeitamente, presidente. Os deputados que subscrevem requer de vossa excelência, nos termos do artigo 103 do regimento interno, seja encaminhada à Agência Nacional de Águas, ANA, pedido de providência para que seja encaminhada a esta comissão de participação popular, cópia do plano de contingência para recuperação dos reservatórios do Sistema Interligado Nacional. É uma providência que estamos requerendo para que tenha, tenhamos, acima de tudo, conhecimento do que está programado. Eu acho que seria um bom passo para esse caminhamento. Obrigado. obrigado. Assino junto com, com o senhor aqui esse requerimento. Importante requerimento construído aqui nessa audiência. Passo a palavra para o nosso. Doutor Djalma Francisco Carvalho, prefeito de Cristais e também presidente da Lago. Doutor Djalma, figura histórica e importante nessa luta, além do seu conhecimento acadêmico como liderança política nesse momento. E quero fazer menção mais uma vez ao nosso querido vereador, agora vereador, mas ex-prefeito de Formiga e um dos fundadores da Lago, nosso querido Juarez. Obrigado pela presença do senhor aqui, que nos honra pela sua figura histórica, pelo que o senhor representa também por essa luta. Obrigado. Com a palavra, doutor Djalma. Boa tarde a todos e a todas. Eu fico perplexo. Não sei é, se o que eu ouvi é a verdade. Ou seja, propusemos a Ana um diálogo. Para que um assunto importantíssimo, não só para os 34 municípios lindeiros, mas para o sistema nacional de geração de energia elétrica como um todo, na medida em que não se concebe águas armazenadas em reservatórios cujo único uso é a geração da energia elétrica. Isso não existe no mundo inteiro. É deixar de lado uma riqueza sem tamanho, em nome de anos e mais anos de luta para se conseguir algo que ele aparece aos nossos olhos como uma, um direito nosso, um direito líquido e certo. É, nós estamos trabalhando. No final do ano passado, nós tivemos com a resolução que foi editada pela própria Ana e com a contribuição também das chuvas. Nós tivemos o exemplo de que é possível, é absolutamente possível, colocar o nível de água do Lago de Furnas não na cota mínima de 7,62, mas de encher totalmente o lago. Porque tanto se gera energia com a água que se acumula na parte inferior, como também com a água que se acumula na parte superior. Nós não conseguimos entender porque e somente depois de, vir, de ver os efeitos foi que eu vi que na resolução estabelecida pela Ana, quando o nível de água do Lago de Furnas atingisse 70%. A resolução deixaria de, de valer. A nossa luta tem sido uma luta muito difícil. Ela nos faz assim é, acumular é, decepções uma atrás das outras. Mas nem por isso nós temos de desistir do nosso propósito. Pelo contrário, nós precisamos de nos unir. É, vejam vocês você ser claro a presença é pequena ela é significativa no sentido da importância de cada uma das pessoas que está aqui mas ela é uma, ela é uma, uma, uma frequência muito pequena para um assunto tão de tanta importância para ah, não só para as 34 cidades que margem o lago mas para na verdade, também todas as cidades que pertencem à Bacia do Lago de Furnas. Importante também para Minas Gerais, importante também para o Brasil como um todo, o somatório daquela serra maravilhosa, com a água que hoje lá se tem, ela é um atrativo turístico sem tamanho, e todos nós sabemos que o turismo. É a maior fonte de geração de emprego e renda que nós temos hoje disponível ou mais fácil de ser é, utilizada. Eu fico triste. Pensei que eu ia conhecer aqui hoje a nova presidente, diretora-presidente da Ana. Né? É, fico triste com a postura, uma postura acovardada, uma postura de medo, uma postura como se nós quiséssemos brigar. Nós não queremos brigar, nós queremos resolver o problema, mas não vai ser através da justiça que nós vamos é, encontrar a mais curto prazo a solução para esse problema que tanto tem nos afligido. A partir é, de novembro, dezembro do ano passado, quando as chuvas começaram a cair e o lago começou a encher e a vazão restrita foi estabelecida, mudou todo o astral das cidades que margeiam o Lago de Furnas. Todos nós, de uma certa maneira, ficamos imensamente felizes, né, de ver aquela maravilha que lá está hoje. A minha pergunta é, tal como eu coloquei numa das primeiras eh, audiências das quais eu participei aqui. Nós vamos ter de novo um brejo? Nós vamos ter de novo um pântano? Não é possível. A solução do problema não é uma solução difícil. Difícil é a compreensão das pessoas e a vontade de resolver os problemas que nos afligem. Eu, como presidente da Lago, em nome das 34 cidades que margeiam o lago, eu quero deixar expressa aqui a minha imensa tristeza em chegar aqui hoje para essa audiência e vê-la frustrada pela ausência é, de um representante é, do governo brasileiro, por, por alguém que deveria é, dar as mãos para nós, que somos o povo, no caso do Estado de Minas Gerais. Fico muito triste e acho que uma coisa é fundamental. Nós temos de continuar lutando, de sermos mais unidos. Na verdade, a nossa desunião ela é, é a marca, digamos assim, mais importante do nosso fracasso. Nós não somos unidos. Nós não somos unidos. Nós temos. É, todos nós somos a favor de um nível mínimo de água. Para o Lago de Furnas, do estabelecimento da cota 762, de mudança das outorgas, mas sem a gente é, colocar o cavalinho na chuva e ir onde necessário for, seja a Assembleia do Estado de Minas Gerais, seja a Câmara dos Deputados em Brasília, porque eu acho que será triste demais se nós. De novo vemos o lago maravilhoso que a gente tem hoje lá no sul de Minas, né? Sudoeste de Minas, é, e é, passarmos a ver de novo um pântano e um brejo. O que eu gostaria era de solicitar a todos nós que estamos aqui que nos multiplicássemos no trabalho de mostrar aos demais prefeitos, aos demais vereadores. É, as demais autoridades que têm é, poder de influir, não é? nosso governador, Romeu Zema, é, não é possível que o Lago de Furnas não seja visto como essa riqueza sem tamanho, como essa fonte geradora de emprego e renda. Respeitando a todos e a todas, eu considero assim que nós estamos voltando quase que à estaca zero. Nós temos de começar de novo, mas desistir nunca. Eu acho que a cada um de nós compete a tarefa de convocar, de convidar prefeitos, vizinhos, deputados, vereadores, para que o nosso objetivo, um objetivo do maior interesse do povo de Minas Gerais, seja atendido. Muito obrigado. Eu fico muito triste de. De chegar, pensei que nós iríamos, eh, deputado, encontrar uma solução aqui hoje, que nós ouviríamos a nova presidente da ANA, né? mas eu acho que nós nos reportamos àquela mesma condição daquela reunião de 2019, em que o, o representante de Furnas pe, pediu para sair antes que todos falassem. Quer dizer, ele não nos deixou falar. Mas nós temos de continuar lutando, porque. Essa é a, é, é a nossa obrigação, essa é a esperança que cada uma das pessoas dos nossos 34 municípios tem para que nós é, mudemos esse quadro. Né? Agradeço a todos assim por terem me ouvido, mas eu confesso que eu não, não, não sei onde buscar mais palavras para mostrar o meu a minha insatisfação, a minha tristeza, o meu desalento né, por uma situação como essa que nós estamos vivendo aqui. Muito obrigado a todos. Nós que agradecemos, doutor João, para quem não se recorda daquela audiência, quero é, lembrar aqui a fala do representante de Furnas naquela ocasião. Abre aspas para ele. O que vocês chamam de lago, nós chamamos de reservatório. É, aquilo que Furnas devia a Minas Gerais, nós já pagamos integralmente. Portanto, nós fazemos o que bem entender desse lago. Se for para secar, nós iremos secá-lo. Fecha aspas. Quero abrir aspas para presidente de da Ana, perdão, senhora Ana Carolina Argolo, porque isso aqui é um desrespeito com o povo de Minas Gerais. Abre aspas. Quanto à audiência pública, agradecemos o convite dessa Casa Legislativa do Estado de Minas Gerais. No entanto, o assunto está sendo tratado pela Justiça Federal, na subseção judiciária de Varginha, ajuizada pela Lago, em desfavor da Ana, e a defesa está sendo feita pela Advocacia Geral da União. Fecha aspas. É, eu quero também dizer da minha tristeza, doutor Dalmo, porque nós queríamos discutir tecnicamente com a Ana. Nos preparamos aqui muito para isso. Então, essa indignação, essa tristeza, essa dor do senhor e essa esperança, expectativa de que nós sairíamos daqui. Inclusive, com, nós viemos para cá com aquela esperança, deputado Dalmo. De que a Ana diria para nós: não, está resolvida a questão da outorga. Nós vamos mudar a outorga e vamos colocar a outorga em 762. Essa outorga que já foi 750. Um, um descaso total. Priminho, nosso querido vereador Luiz Adriano de Souza Machado, que é o representante aqui da Câmara Municipal de Cássia, do movimento também pró-Peixoto, todos por Furnas e Peixoto, uh, e. Foi o Priminho, quero dizer, pessoal, o Priminho teve um papel fundamental, importante, porque aquela primeira audiência, o deputado Dalmo Ribeiro vai se lembrar, era para tratar, tratar do Lago de Furnas. E aí, o Priminho, juntamente com outros vereadores, uh, também com alguns prefeitos da região, estava presente naquela primeira audiência nossa querida prefeita Sueli, que trouxeram, junto com a luta por Furnas, a luta por Peixoto. Priminho. Dez minutos para as suas considerações. Boa tarde, deputado, professor Cleito, que sempre nos apoia e sempre dá essa, essa abertura para a gente poder falar. Aqui eu, eu cumprimento a todos os deputados aqui dessa casa e que está aqui com a gente o Dalmo Ribeiro. Em nome da prefeita Sueli, que é a nossa representante do Lago de Peixoto, eu cumprimento a todos os prefeitos e a todos os vereadores que estão aqui presentes, e também cumprimento toda a mesa, através do presidente da Alago, o nosso querido prefeito de Jalma E começo, é, que era para ser comentado uma questão técnica aqui hoje, mas com a falta né, de respeito, como todos aqui citaram por enquanto, com a Ana, e eu provoco o deputado. Que já que tem esse pedido de requerimento para compor e, e tem uma comissão que o Dalmo Ribeiro citou aqui, vamos provocar em cima então, já que não vai ser discutida a mudança ou a revisão dessas outorgas, que aqui fique gravado. Eu provoco o Estado novamente, dando os parabéns a essa Assembleia, a essa Casa, a todos os deputados, através da emenda 106, que brilhou até agora, que foi essa casa com o voto de unanimidade, com um voto apenas contra, que eu cito, que é o Guilherme Cunha, que votou contra, mas a casa fez o trabalho dela brilhantemente. E eu falo aqui para essa casa mostrar mais uma vez que ela representa Minas Gerais. E nós vamos discutir, própria outorga nossa que está na mão do estado e está na mão é, dos governos indicando alguns pontos na outorga isso na parte técnica nossos amigos do comitê ia debater e mostrar um pouco mais mas a gente toda vez que vem nessa casa para representar e falar dos erros, Parece que o pessoal dessas agências públicas, como disse o Tadeu, corre corre do pau mesmo. né? Não representa o salário que eles recebem e, na hora que tem que ser discutido, vamos lá. Artigo 3, parágrafo 3. A Ana poderá oportunamente alterar ou adicionar condições operativas em relação às condições de operação já dispostas nessa outorga, inclusive quanto à vazão mínima de defluência. Ela fez, cumpriu com a resolução 110, que acabou em dia 30 de abril, que não deveria ter acabado. Que nós estávamos em pleno reenchimento, que começou a baixar totalmente agora de novo que eu cito Peixoto, que chegou a 664.83 e hoje, hoje, nesse exato momento, depois de mais de 15 dias tendo uma grande defluência, já está chegando na sua cota mínima. Tá? Artigo 7º, parágrafo 1 Alterações das condições das outorgas emitidas pela ANA ou pelo órgão gestor de recursos hídricos estadual e gan semad governo federal estadual Estadual, falei errado. Me desculpe. Manutenção das captações de águas, acumulações ou lançamentos de efluentes cadastrados ou considerados insignificantes que ocorram nos trechos do rio correspondente à área a ser inundada e a jusante do empreendimento e que estejam em vigor na data do início do enchimento. Tudo isso podendo ser discutido aqui pelas nossas secretarias do Estado e também pelo IGAN, que hoje faz parte, porque eu ouvi pela Ana, pela própria presidente, que hoje não está aqui, que vai usar a lei da privatização da Eletrobras, a 14.182 para poder fazer os estudos dela e quem já está a caminho junto com ela é o Igan. Então são coisas que estão no papel. A outorga já existe. Às vezes nós nem precisamos alterar ela. É só trabalhar em cima dela. Isso nos dá o parâmetro. E a gente, nós temos isso em mãos e não não sabemos aproveitar. E agora está aqui para ser aproveitada. Está aqui para ser aproveitada. Inclusive, temos uma resolução número 37, que é de 2004, onde ela cita várias atuações e a disponibilidade hídrica para atendimento aos usos previstos para o empreendimento considerado se as demandas hídricas atuais e futuras. Observados ao plano dos recursos hídricos e as legislações pertinentes. Nós já temos um plano de contingência. Posso passar aqui para o Dalmo, que fez o requerimento, que a Ana propôs, que pode ser trabalhada em cima dela e sim cobrada para que se cumpra o plano de contingência. É só cobrar que se cumpra. E aqui. Trago essas denúncias representando tanto o Lago de Peixoto como o Lago de Furnas. E a minha indignação, porque acabou a vazão, acabou o recurso dia 30 de abril e eles começaram a defluir essa água. Não é para o Tietê Paraná, porque ela já chegou no estado máximo e eles já estão operando. É para vender a nossa energia e para roubar o Brasil vendendo a nossa energia no Mercado Livre. Então é mais uma vez que eu trago essa casa e trago os parabéns falando: essa casa vai resolver novamente através de vocês que estão aqui fazendo essa audiência e representando. Então é mais uma vez eu queria ver ela discutir não a possibilidade da revisão, não a possibilidade da troca das outorgas, mas discutir a própria outorga que nos dá o direito de fazer isso. Então, eu estou aqui agradecendo e pedindo. Vamos fazer a revisão com estudos detalhados, com, com a parte jurídica nossa aqui, que tem muita bagagem. E eu, sim, acredito que com essa própria resolução 37, ou com essa própria outorga a 1033 de Furnas e a 1004 de Mascarenhas de Moraes, Lago de Peixoto, nós, pudem, nós podemos. Conseguir tudo que a gente quer através dessa própria autoria. Muito obrigado, deputado professor Cleito, Dalmo Ribeiro, e a todos aqui participando e que fazem bonito por, pela gente. E eu, mais uma vez, cito, e a Sueli, nossa prefeita de Delfinópolis, que sempre nos acompanha, não quero mostrar lama. E eu queria ver todos esses que nem eu sei se pedir, presidente da ONS, presidente da ANA. Atravessar para a cidade de Delfinópolis e a gente fazer uma audiência lá sem pedir para passar na frente na balsa, para poder voltar depois para sua casa. Muito obrigado, o deputado professor Cleito, e parabéns. Obrigado, priminho. Tadeu pediu a palavra rapidinho, Tadeu. Vou usar só, só um minuto que sobrou ali do priminho. Uhum. Primeiro, fazer uma dobradinha com ele aqui, igual a gente costuma fazer. Mas isso aqui que ele falou, das outorgas poderem ser alteradas logo de cara. Não adianta a Ana fazer que não, falar que não pode fazer não. Primeiro é porque está escrito, está aqui na lei, na, na regra das autógrafas, está tudo escrito aqui na resolução. E segundo, que em São Paulo a Agência Nacional de Águas fez isso. Em São Paulo a Agência Nacional de Águas no ano de 2015, por acaso o ano que começou a política de bandeira tarifária, alterou. Elevando em mais de dois metros as outorgas de Ilha Solteira e Três Irmãos para sustentar aquela palhaçada do Pedral, onde foi desviado 57 milhões de reais, entendeu? sem ouvir ninguém. A ONS chancelou isso e a ANA chancelou isso e alteraram essas outorgas lá. Igual vocês fizeram lá, tenham vergonha na cara e façam aqui, porque lá foi por conveniência, aqui é por força de lei. Deputado, só lembrando. Que é mais fácil a gente articular uma parceria nos estudos e não uma briga, porque nós já temos a lei aí aprovada das outorgas. Obrigado, senhor. Obrigado, para mim, obrigado, Tadeu. É, esse artigo 7 ele é extremamente importante, porque ele dá aos órgãos estaduais a competência também para deliberar sobre a questão das outorgas. Então. Depois nós vamos preparar um requerimento para a SEMAD, para o IGAN, cobrar aqui do governo do Estado o que se posicione. É o que a gente sempre tem cobrado. A ausência, a falta do poder executivo, e toda vez parece que a gente é repetitivo nisso, mas que falta nos faz um governador, como foi Itamar Franco, que defendeu os interesses de Minas. É, acima de qualquer outro interesse. Que se fosse necessário ir lá em Brasília, dava murro na mesa, ou que necessário, como foi naquele momento, colocando a nossa nobre polícia militar para cercar furnas e impedir que ela fosse. O senhor estava lá, doutor Juarez? É, é, com certeza o senhor estava lá. Não tenho dúvida. Doutor João também, né, doutor João? Também. É, Cabo Cunha, não, né, Cabo? Cabo lá, já servindo a nossa 9PM, né? Eu passo agora para o nosso querido prefeito, Felipe Cariello, que é prefeito de Carmo do Rio Claro, vice-presidente da Lago e presidente da Ameg. Dez minutos para suas considerações. Obrigado mais uma vez pela presença. Boa tarde, professor Cleito, que tão brilhantemente conduz essa audiência pública, da mais alta relevância. Parabenizo pelo seu trabalho. A gente que está é, na região lá, no dia a dia, acompanha essa atuação cotidiana, sempre em defesa do Lago de Furnas, de Peixoto. Então, parabéns pelo seu trabalho. Cumprimento também o deputado Dalmo. Queria aqui também destacar é, o trabalho do deputado Carlos Soares, não pôde estar presente aqui nessa reunião, mas também é um grande defensor das questões ligadas ao Lago de Furnas e Peixoto, como todos sabem. Queria cumprimentar meus colegas é, prefeitos, Nelson, prefeito de Lambari, é, o prefeito de São José da Barra, Serginho, que teve que se ausentar, mas deixou aqui o seu compromisso de apoio. né? É, teve aqui enquanto pôde, está prestigiando também o nosso evento. Prefeito de Cristais, nosso presidente da Lago, de Jalma, a Sueli, é, prefeita de Delfinópolis. Eu queria que também, é, deputado, vou citar alguns outros aspectos que envolvem toda essa questão do Lago de Furnas, é, e uma delas é a questão das balsas, porque os nossos municípios eles estão sofrendo de todos os lados. São os piscicultores, são os pescadores, são os agricultores, aqueles ligados ao turismo, e também aquelas pessoas que precisam cotidianamente trafegar entre um município e outro, e a gente ficou numa região em que, em alguns pontos, são ilhados. É, Delfinópolis é um, um desses exemplos e que precisa urgentemente de uma ponte é, para poder minimizar os impactos que a área lagada trouxe. Carmo do Rio Claro, que é o meu município, por exemplo, nós, tínhamos, nós temos duas balsas balsas de décadas e décadas atrás e que não é, se atualizam, não transportam com a devida. É, condição, os nossos agricultores que precisam com a produção, enfim. Eu quero dizer que Furnas, lá atrás, é, alagou as nossas terras agricultáveis, tirou a possibilidade de a gente tirar é, emprego e renda dessas terras dessa maneira e trouxe para a gente, como contrapartida, migalhas, deputado. Eu diria migalhas, porque o que Furnas dá com uma mão, ela tira com a outra. Só de combustível nas balsas, o meu município gasta mais de meio milhão de reais por ano. Com a folha de pagamento dos balseiros, é mais de um milhão de reais por ano. Algo que teria que ser eminentemente de responsabilidade de Furnas. Porque só existe a balsa, porque existe a água, e quem está explorando a água é Furnas. E aquilo que a nossa região, é, com muita dor e sofrimento e casos de suicídio, casos de pessoas que perderam tudo por causa que a água veio, ela se adapta. O nosso povo, que é um povo trabalhador, consegue se adaptar a essa nova realidade, consegue tirar emprego e renda do Lago de Furnas de forma sustentável, porque os maiores interessados em que o lago seja sustentável é a nossa própria população. E aí vem uma política que não garante nada para a nossa região e faz com que aquele empresário, que às vezes pegou o dinheiro da vida dele e construiu um empreendimento, ele não tem a garantia jurídica de que a água vai ficar daquela forma necessária para aquele, aquele, aquele empreendimento funcionar. Aqueles que perderam os seus estabelecimentos por causa da pandemia, ligados ao turismo, é algo que aconteceu pontual temos notícias de outras pandemias não tão fortes como essa, mas é algo que aconteceu pontualmente. Agora, nós, nós temos uma, uma pandemia muito maior, que é a pandemia da seca, por causa da falta de um uso racional da água, porque quem? Pelas pessoas e órgãos que têm o poder de decisão e de determinar que a água seja utilizada de forma diferente. A gente está falando de piscicultores que produzem peixe no Lago de Furnas, estamos falando dos pescadores. A gente tem algumas vitórias, é bem verdade, mas é quase que migalhas. Quando Furnas entregou para os pescadores e foi um alento sim, aquele vale alimentação que a, a Lago por meio do prefeito de Jama, por meio do tão competente Fausto, diretor executivo da nossa associação, trouxe um benefício que trouxe um alento, como eu disse, mas quase que irrisório. Porque a rasteira que os pescadores tiveram, a rasteira que os piscicultores tiveram, foi muito maior por causa da ausência da água. Pudesse Furnas, o operador nacional do sistema, e a, a Ana não desse o Vale alimentação, mas nos permitisse trabalhar com a água acima da cota 7,62, é muito mais interessante do que você dar esse essa ajuda. É você permitir que as pessoas trabalhem. E o que a nossa população está pedindo é isso. O direito, professor Cleide, de trabalhar, que é o que você defende, que é o que o, os deputados aqui dessa casa defenderam, e que fizeram a voz do povo mineiro ecoar é, nos quatro cantos do país quando aprovaram a emenda constitucional que garantiu as cotas mínimas de 762 e 663. Falo que pode ser eu, como advogado, é juridicamente questionável a constitucionalidade, mas é inquestionável que o povo mineiro. Tem o direito sobre essas águas e tem o direito de usar da forma múltipla. Que é isso que, de forma inconteste, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais disse, independentemente da questão constitucional. Vai haver jurista que diz que, que é constitucional, vai haver jurista que diz que é inconstitucional. Até nas mais grandes decisões no Supremo Tribunal Federal, de grandes ministros, tem decisões divergentes, tem votos vencidos. Então pode possa ser que numa questão tão complexa como essa não tenha uma opinião unânime, mas a opinião unânime é que o povo mineiro quer e merece essas cotas mínimas. E quando a gente fala cota mínima, obviamente não é para lá para baixo. O reservatório, como falado. É, citado aqui pelo professor Cleiton, e que Furnas trata é, o Mar de Minas como reservatório, ainda se tratando como reservatório de uma forma até pejorativa, o reservatório tem que ter água, senão não vai ser reservatório. Então, mesmo tratando o Lago de Furnas como reservatório, tratando mal esse reservatório. E a gente tem que tratar ele como um lago, como um lago que dá vida e algo também extremamente importante, que a gente costuma não citar nas nossas falas, mas que também é direito daqueles que moram na nossa região, e aqui eu falo representando os municípios do Médio Rio Grande, os 22 municípios da Associação Microrregional dos Municípios do Médio Rio Grande, de que nós. Temos também o direito de usufruir dessa água. Não é só o turista que vai trazer renda, e ele é muito bem-vindo, e todo o nosso povo é acolhedor, mas nós também temos o direito de poder passear com a nossa família, de poder vislumbrar essa beleza que foi nos dada. E isso é algo que nós defendemos com extremamente, com extremo com extrema vigor, com extrema cautela, muito, muito é bem verdade, de forma talvez até mais comedida do que deveria mas precisamos tomar medidas talvez um pouco mais drásticas. Quando eu falei aqui em uma entrevista daquelas dezenas que a gente já deu para a IPTV, que sempre faz uma cobertura muito pontual da questão do Lago de Furnas, quando eu falei, professor Dijalma, da construção de um dique, que eu achava que a Lago deveria fazer um estudo econômico, financeiro, ambiental, para que pelo menos nós tivéssemos essa carta na manga. Muita gente execrou essa ideia, demonizou essa ideia, mas eu não estava aqui defendendo a construção a qualquer preço, a qualquer custo, mas que nós tivéssemos essa carta na mão. Tivemos a vitória no início do ano, que vários dos que estão compondo essa mesa aqui estavam presentes lá em Brasília, na reunião no Ministério de Infraestrutura, onde foi acordado que ainda esse ano iria, ir, ir, iríamos ter o início da execução da retirada da, da área de pedral na hidrovia Paraná Tietê. Já foi uma vitória? Tivemos a vitória do. Do, do vale alimentação que eu falei, a vitória da diminuição da vazão no, no final do ano passado que fez com que a água chegasse aos patamares atuais, a vitória também do anúncio e da publicação dos editais das novas balsas, mas a gente precisa avançar agora com a mudança da outorga. Porque eu falo daquele empresário que vai ter que tirar um dinheiro do bolso e reativar o seu comércio, que não é algo que você liga e desliga. Você tem que fazer uma divulgação, você tem que contratar pessoas, você tem que investir novamente para que aquele estabelecimento possa receber novamente clientes e possa poder produzir empregos. E isso só vai acontecer se você tiver uma segurança. Já tomou uma rasteira lá atrás de não ter a segurança de ter as águas acima da 762 e 663? Ele vai cair nesse conto do vigário novamente? E aquele que nem investiu na nossa região, que um dia tinha um sonho de investir, ele vai voltar a investir? Então, nós precisamos de segurança jurídica, de segurança política, e esse tipo de audiência, professor Cleito, é extremamente importante. Independente se vier um ou se vier cem, Carmo do Rio Claro vai estar sempre presente, porque eu acredito que a gente tem que fazer coro com essa luta, até que a gente possa ter a tranquilidade de ter 100% de certeza que nós vamos ter é, a cota 762 em Furnas e a cota 663 em Peixoto Mascarenhas. Respeitados, agradeço pela oportunidade de nos ouvir e dizer que estou muito feliz e tenho a convicção de que o amanhã será melhor do que o ontem, porque o povo está unido e a gente está demonstrando isso a cada dia. Parabéns pela audiência, deputados. Parabéns por todos os presentes. Agradeço, prefeito Felipe, sua brilhante participação sempre presente na, nas nossas reuniões. E eu deixo aqui uma indagação, um questionamento. É, o deputado Cássio Soares, que é nosso grande parceiro aqui nessa luta, fez uma reunião com o presidente de Furnas para tratar dessa questão das balsas. É, não tinha nem falado com ele. Na outra semana, eu também fiz uma reunião com, com a presidência de Furnas, porque uh, me trouxeram também esse pedido. Para você ter ideia, recentemente eu estive ali, o Rossano conhece bem, naquela travessia de Nazaré de Minas para Campo Belo, o famoso Porto dos Mendes e fiquei assustado com o valor que se cobra para a travessia, R$ reais R$ reais Então, é, é, quem conhece a região, prefeito Nelson, é uma região carente. Então, é, é, eu estava até conversando com o um senhor que estava levando o menino para uma consulta médica e relatando que, além da consulta médica particular, ele teria que pagar 50 reais para realizar essa travessia. E nos foi prometido é, uma solução para o um antigo presidente. De repente, o um antigo presidente sai. E nós temos um novo presidente de furnas, é, e algumas questões voltaram a estar zero. A indagação que eu quero trazer é, nessa provocação feita pelo prefeito Felipe é que a notícia que nós temos é que, com a privatização do sistema Eletrobras, Furnas vai receber uma compensação de aproximadamente 300 milhões de reais. Onde será aplicado esse recurso? Onde esse recurso será aportado? É, os municípios. Lindeiros terão o direito a receber uma parcela desse valor, acho que é um debate para lá fazer, doutor Djalma e demais prefeitos, para inclusive cobrarem de furnas que essa compensação ela chegue também nos municípios. Inclusive com a possibilidade, e aí é, é, nós temos algumas radicalidades também no nosso bem, mas é importante dizer que esse projeto dos diques, deputado Dalmo, é um projeto lá da década de 80. e, e um projeto que não inviabiliza a navegabilidade, não impede é, um, um possível projeto futuro que muita gente sonha da questão da hidrovia, que resolveria a questão do Belém lá em Coqueiral, que resolveria para o doutor de Jalma a questão lá em Cristais. Resolveria uma parte do problema de Carmo do Rio Claro, que é o município que foi mais afetado com a chegada das águas, e, e tantos outros projetos que são projetos viáveis. Campo do Meio, por exemplo, gente. É, quem conhece a, a situação de Campo do Meio? Campo do Meio, se nós tivermos uma outorga de cota mínima, essa outorga de cota mínima não adianta nada para a cidade de Campo do Meio. Falso está ali, está balançando a cabeça, sabe muito bem disso. Então, é algo que deveria ser discutido com Furnas: a retomada da possibilidade desses projetos, que são projetos que só são viabilizados, diga-se de passagem, com um estudo de impacto ambiental. Isso, para mim, como membro do Partido Verde, é extremamente caro, por isso eu não estou aqui defendendo algo que venha a trazer problemas para a questão do meio ambiente. Mas é algo que precisa ser colocado e se debatido discutido. É, é, com furnas. Quero aqui saudar a presença do nobre prefeito de Lambari, Marcelo, vice-prefeito de Lambari Juan, obrigado pela presença de vocês nessa audiência, cidade aí também que tem é, nas águas o seu grande valor. Então, por isso, apesar de não estar às margens de furnas, mas tem uma identificação aqui com essa nossa luta. Eu passo a palavra agora para Rejane Lucas Moraes, ativista do movimento Todos por Furnas e Peixoto para o fogo na nossa audiência. Boa tarde a todos, tudo bem com vocês? Fizeram boa viagem assim como eu? Eu queria agradecer a presença aqui de todo mundo, deputado Dalmo, deputado Cleito, a oportunidade de estar falando aqui mais uma vez. Nossa, mais uma vez, não é a primeira vez que eu estou aqui, né? na casa do povo, falando para o povo. Isso é muito importante, porque muitas pessoas me acompanham no grupo Todos por Furno e Peixoto, eu não estaria aqui se fosse eles. Então, eu gostaria mais uma vez de agradecer a todos pela vaquinha que eles fizeram para eu, eu poder estar aqui. Meu ônibus, minha alimentação, meu táxi, meu Uber. Isso é a união do povo. Então, é por isso que eu estou aqui e represento 34 municípios. Então. Antes de falar da Ana, eu gostaria primeiramente de estar falando com os prefeitos que estão presentes aqui. Eu queria agradecer a cada um deles. Eu fiz um trabalho de ativismo nos últimos dias para a gente estar movimentando as cidades. Enviamos alguns ofícios e e-mails para todos os prefeitos para que se pusesse à disposição um ônibus no site da prefeitura e motivasse as pessoas a estarem participando dessa audiência pública. Mesmo que ela esteja faltando as pessoas que hoje estariam aqui sendo discutidas, né, prensada na parede, a gente percebe que essas agências, a mesma falta que eles têm hoje aqui, é a falta do povo aqui juntamente com os seus prefeitos. Pelo menos Alguns prefeitos é, receberam o convite, vieram, fiquei muito feliz dos vereadores da cidade de Formiga estar todos aqui. Isso é a cidadania. Então eu gostaria de propor para cada prefeito aqui, reiterando a conversa que eu tive já com o Dijalma na cidade de Cristais, seria importante que os prefeitos de todos os municípios se unissem para praticassem cidadania na sua cidade, no site da prefeitura, chamasse as pessoas, explicasse qual a importância do lago de Furnas e Peixoto como que ele impacta negativamente no, em cada município, na geração de emprego, para os pescadores, piscicultores. E é toda uma cadeia importante. A população ela não sabe para quem pedir, ela precisa de, de conhecimento. Né, conhecereis a verdade, elas vos libertará. Então, eu acho que é responsabilidade de todos os prefeitos aqui fazer um trabalho de ativismo, me ajudando, ajudando o Grupo Todos por Furno e Peixoto a desenvolver um trabalho que é de extrema importância, de suma importância, na questão de pressionar as agências reguladoras, de estar apoiando os movimentos, inclusive os deputados que hoje estão aqui, a gente conseguiu com muito trabalho, enviar ofício para vários deputados na época que a emenda foi aprovada. Então foi a página Todos por Furno Peixoto que deu o um impulso, né? Sem água, sem voto. A gente tem essa hashtag levantada aí e por que não os prefeitos não fazer parte disso? Eu gostaria muito do apoio de vocês. Não se comprometam comigo, eu não preciso ir na cidade de vocês, façam isso no site da prefeitura, chame as pessoas, como se fosse uma campanha de vacina, né? Vamos fazer uma campanha para lutar pelos lagos de Furnas e Peixoto. Eu acho que é importante para todo mundo aqui, eu acho que é responsabilidade dos administradores, dos chefes dos seus municípios. Bom, eu quero falar para a Ana, para o pessoal da Ana, para a Agência Nacional das Águas, que assim, é uma nova diretora, presidente agora, né, deputado, que eu me envergonho por ela ser uma mulher e não estar representando as mulheres. Eu não sou contra os homens, eu sou a favor das mulheres. Eu acho que as mulheres elas são pessoas que são mais dóceis, sabe as necessidades do próximo, consegue ponderar com mais responsabilidade, fazer o divisor de águas e está faltando isso nela, Não sei por que ela está sendo orientada, mas ela deveria dar um passeio na nossa região e ver como os pescadores, piscicultores Estão felizes por estar trabalhando, mesmo sendo multados diariamente por documentos que são cobrados que eles não têm acesso. Mesmo eles sabendo que amanhã ou depois a água pode abaixar. Mesmo eles sabendo que os investimentos que eles estão fazendo agora podem cair por terra. Então. É necessário que essas pessoas dêem um passeio na nossa região. Falando do turismo, falando do agronegócio, do, da irrigação que existe, a gente precisa. O Lago de Furnas é um portfólio muito grande de geração de emprego e sustentabilidade das pessoas, inclusive o lazer. O lazer faz parte da, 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 da vida né, da população e é um dos lazeres mais baratos que existe. A pessoa pega a sua família, sua caixinha de cerveja, seu peixinho, sua varinha de pescar e ele vai para lá. Eu já passei por isso. Em 1989, o meu pai veio para Alfenas, me levou lá no, no Muzambo para pescar. Minha mãe levou uma panelinha com óleo e uma cozinhadinha de arroz, um tomatinho. Meu pai pescou, tomaram a cervejinha deles e eu tava lá com meu pai, era o lazer que a gente tinha. Eu não tinha condições. Eu não tinha uma vaquinha para ninguém me levar em algum lugar. Era o passeio que a gente tinha. E isso é muito importante, eu gostaria muito que todos os prefeitos aqui, os deputados, os presidentes de comitê de bacia, o presidente da lago, vice-secretários, vereadores presentes se sensibilizassem nessa causa, nos ajudasse como povo, como autoridades, como guerreiro que vocês são. Vocês foram, né? Levaram a, a, o voto das pessoas, eles depositaram a confiança em vocês. E essa presidente, eu não sei se ela foi eleita, se uma comissão foi instaurada, eu não sei como ela foi parar lá, mas ela realmente está totalmente passando assim, o pano numa situação que a gente já vem discutindo há três anos. Então, hoje eu queria dizer. Para a presidente, para a Ana, para ela poder olhar aí para, o, para os nossos requerimentos, a gente vai fazer mais uma força de estar indo em Brasília, buscando mais conhecimento, debatendo, porque hoje a gente poderia estar conversando soluções, estratégias, chegando num, num, num bom senso, de estar trabalhando aí a mudança das outorgas para furnas, a mudança das outorgas para Peixoto e evitando. Um, um, o transtorno que é, a frustração que a gente tem, o problema psicológico, a insegurança hídrica, a insegurança de quem está investindo, é muito difícil para a gente acordar e não saber se a cota 762 vai, vai chegar. Eu conheci pessoas no, no último final de semana que perguntou para mim, Regiane, e a cota 762? Você, ela vai estar presente o ano que vem, pelo menos no primeiro semestre de 2023? Eu falei, por que a pergunta? Não, porque eu tenho um Investimento, eu queria fazer e eu vou precisar da água. Claro que eu falei para ele que nós iremos trabalhar muito para que isso aconteça, mas é lógico que eu deixo, também perguntei como ele poderia estar nos ajudando, sendo um empresário de muitas posses, né? Então, assim, 663 para Peixoto é o mínimo, 762 para a gente é o mínimo. Eu acho que dá para trabalhar, dá para todo mundo ter aí um, um, um bom retorno. E a gente precisa. É, pelo menos os prefeitos, eu acho que. Mandar mais ofícios para os deputados estaduais, para eles, para eles enviarem ofícios para os deputados federais, para estar ajudando a gente com mais afinco. Eu acho que quando o povo aparece, quando os vereadores aparecem, os prefeitos aparecem, todos os deputados aparecem, a nossa luta ganha corpo e ela fica maior. Então, eu queria agradecer, gente. Eu não eu não estou chateada, não gostaria que ninguém aqui ficasse chateado comigo, mas é um desabafo, porque é uma dificuldade muito grande para a gente ativista, sem cargo, sem recurso, somente com com o povo e com os poucos espaços que nós temos, chegar hoje aqui, sentar e compor uma mesa na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Para mim é uma honra, e eu agradeço ao grupo Todos por Furno e Peixoto e à oportunidade do deputado, de todas as pessoas aqui, que sempre me trataram com muito respeito. Obrigada, Regiane. Obrigado, Regiane. Exemplo para todos nós de luta, de esforço, teve juntamente com a Priscila, e, e todos que compõem é, o grupo de moderadores ali, com a minha querida Naliana, também lá de Formiga, é, Newton, são muitos aí, para não citar todos aqui, um papel fundamental para que essa Casa Legislativa aprovasse a emenda constitucional 106, que foi relatada pelo nobre deputado Dalmo Ribeiro, depois numa comissão. É, com o relatório também deputado Carlos Soares, a união dos deputados que aqui representam, que a gente chama de bancada ali do sul de Minas. Eu quero convidar, então, para a sua fala, o doutor Túlio Curi de Carvalho Costa, presidente da Comissão de Direito Urbanístico da OAB, que aqui representa. Dr. Sérgio Rodrigues Leonardo, que é o presidente das Ordem, da Ordem dos Advogados do Brasil, da sessão de Minas Gerais. Com a palavra, doutor Túlio, por 10 minutos. Obrigado, professor Cleito. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença e a oportunidade que nos foi dada, especialmente pela OAB Minas. Também agradecer aqui a presença do nosso presidente da 16 ª subseção de Formiga, a doutora Aes Coutinho, que se encontra presente também defendendo os interesses da classe. E, óbvio. Queria cumprimentá todos aqui presentes na mesa e no recinto, na pessoa do nosso professor, Clayton, que tem sido uma pessoa fundamental para que esse processo ganhe a repercussão que está tomando. Né? Então, primeiro ponto, eu gostaria de fazer um questionamento técnico, porque, afinal de contas, essa audiência pública, o objetivo dela é técnico, Apesar da Ana não estar aqui presente para poder debater isso da maneira que precisa ser feita, a gente não pode perder esse objetivo. Então, é um questionamento bem simples, que eu acredito que todo mundo aqui tem na ponta da língua: qual que é o recurso natural indispensável para a manutenção da vida e qualquer ecossistema sustentável? Todo mundo sabe que é a água. Isso aí, então. Eu quero justificar a minha fala aqui hoje em questionamentos objetivos e também em princípios constitucionais, porque a água é vida e a Constituição Federal ela coloca a água acima de qualquer situação, indispensável à manutenção de qualquer vida, não só a humana, mas de qualquer ecossistema vivo. Então, que se discute aqui hoje não é só um recurso hídrico, é todo um aparato enorme que a gente precisa discutir e levar em consideração a sua preservação e a sua conservação. E o ponto principal que eu vejo hoje são as questões de cunho urbanístico, que a gente precisa sim discutir isso de forma técnica. É assim que a gente vai conseguir mudar esse cenário, sair do campo político e passar a discussão através de um, de um movimento multidisciplinar. Afinal de contas, o direito urbanístico, pessoal, ele não é só norma, ele é uma ciência. Então a gente desenvolve uma legislação em torno do direito urbanístico, analisando aquele caso específico, aquelas situações que a gente vê multidisciplinares, igual o próprio Lago de Furnas representa. Ele atinge 34 municípios e também uma cadeia energética diretamente em todo o território nacional. Então é algo muito sério, é algo que precisa ser discutido de forma técnica e sair do campo político, que infelizmente, pelo comportamento das agências reguladoras, elas ainda permanecem nesse sentido. E não é à toa que a emenda constitucional número 106 ela veio para romper esse paradigma, provocando de fato as questões que envolvem as legalidades em volta do Lago de Furnas, a manutenção desses recursos e de todas essas situações, porque foi o gatilho necessário através dessa casa legislativa da Assembleia de Minas, aonde provocou sim a discussão a nível técnico, para que aí isso possa ser mudado. Mas dentro do direito urbanístico e dentro do direito ambiental existe uma situação muito peculiar, que é a possibilidade de legislação concorrente. O qual a União, estados e municípios podem legislar sobre a mesma matéria. E a situação do Lago de Furnas ela ainda vai além, porque não é só as questões dos recursos hídricos, é uma questão também do turismo, do desenvolvimento econômico, de vários outros temas que é absolutamente necessário que seja discutido de forma técnica. Então, os 34 municípios, muito bem apontado aqui pela região, eles precisam engajar nessa matéria, passar a desenvolver um trabalho técnico. Hoje, pela manhã, a gente teve uma conversa técnica com a Universidade Federal de Minas Gerais, e o principal ponto que ela abordou, eu acredito que também vai ser parte da fala da Maria Isabela aqui, que é as questões de dados primários. É impossível a gente conseguir aplicar uma política pública multidisciplinar tão complexa igual a essa, desenvolver estudos que igual muito bem apontado aqui pelo professor Clay talvez seja o maior tombamento do mundo o Lago de Furnas sem a gente desenvolver no mínimo dados primários para que eles possam ser estudados e isso é feito através dos próprios municípios pelo plano diretor pelas questões de levantamento de dados geoespaciais processamento geoprocessamento urbano igual está sendo feito no município de Guapé, tem que parabenizar, viu, prefeito? Parabéns, porque isso é fundamental para o desenvolvimento urbanístico. de Qualquer município, é justamente esse levantamento de dados primários, geoespaciais, para que se possa alimentar um estudo dessa grandeza. Então, fica aqui também um direcionamento de cunho técnico para os 34 municípios, invistam em gestão territorial, pessoal. Não é tão difícil quanto antigamente mais. Existem diversas empresas especializadas que desenvolvem estudos, especialmente o plano diretor e o cadastro territorial multifinalitário. É fundamental que esses municípios do entorno do lago investam em gestão territorial, porque é certeza absoluta de ter o retorno para a cidade, para o desenvolvimento das suas cidades, e alimenta também toda essa base de dados que está sendo discutida aqui hoje. Isso que é fundamental para que a Assembleia possa amparar todas as suas decisões aqui dentro da casa legislativa e, obviamente, trazer um direcionamento assertivo para as decisões do Poder Executivo, especialmente das agências reguladoras. Afinal de contas, elas têm os seus objetivos principais, que é a manutenção dos recursos hídricos através da Ana e uma maior eficiência energética através da ONS. E aí a gente faz um novo questionamento, que são os princípios norteadores da administração pública, dentre eles a legalidade, impessoalidade, moralidade, eficiência e publicidade. E o questionamento é esse. Essas agências, de fato, elas estão seguindo as diretrizes das quais elas foram criadas? Os princípios constitucionais, os princípios da administração pública, eles estão sendo, de fato, respeitados? São questionamentos base, pessoal, mas são esses questionamentos que precisam ser levados para o poder judiciário, já que uma discussão dentro da casa de Minas Gerais, do povo de Minas Gerais, a gente não consegue ouvir, para a gente óbvio, isso aqui, esse processo que a gente está passando aqui de audiência pública, e mais uma vez eu quero enaltecer que é a Casa Legislativa, na pessoa do professor Cleiton, isso é uma construção. É a construção do diálogo que encontra o meio termo para a gente poder encontrar soluções necessárias a serem discutidas aqui no local. Então é dessa forma que eu gostaria de juntar que a fala de todas as pessoas, especialmente do Tadeu e do professor de Jalma, que a gente percebe ali a diferença entre eles, mas o amor pelo lago de Funas, que a gente possa de fato sair daqui com um aprendizado muito grande hoje que é importantíssimo que os municípios no entorno do Lago de Funa se organizem e invistam em gestão territorial, em base de dados primários. Nós temos aqui a Assembleia de Minas, comprou essa briga, estamos desenvolvendo agora um estudo através da UFMG, e, óbvio, tem as questões jurídicas. As questões jurídicas são alimentadas através desses estudos. Quando a gente vai discutir essas questões e apresentar isso para um juiz, esses estudos eles fazem toda a diferença num julgamento. E se de fato a Ana ou qualquer outro órgão a nível nacional prefere que se discuta no âmbito jurídico através de uma ação direta de inconstitucionalidade ou então uma ação civil pública ou então uma ação movida pela lago, então pessoal vamos alimentar essas demandas jurídicas com eficiência. Que eu tenho certeza absoluta que a gente vai alcançar o nosso objetivo aqui hoje. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pela sua participação. Vamos chamar agora o doutor Tiago Amaral Carvalho Cunha, advogado e vice-presidente da Unilagos, para o seu pronunciamento. Boa tarde a todos, presentes. Boa tarde aos componentes da mesa. Uh, eu sou um dos advogados autores da ação judicial citada no ofício Resposta da ANA, juntamente com o Dr. Túlio Curi, Antônio Damasceno, José Afonso e Carlos Catebi. Uh, seria antiético meu comentar o trabalho de um colega. Uh, refiro à defesa apresentada na ação judicial, que já foi analisada e impugnada. O processo hoje encontra-se em fase de especificação de provas. Mas o que eu posso dizer, é, minha fala vai ser simples, objetiva, como foi a ação ajuizada contra a Ana. Uma ação simples, objetiva, contundente e que se resume basicamente a exigir a, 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 o cumprimento do disposto na outorga 106. É, e traduz bem a fala do, do, do Tadeu e de muitos outros aqui. Não tem que se discutir uma lei. Né, se, a, se, a, se a emenda 106 se baseia na, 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 no cumprimento da, da, da outorga, né, nas cotas 762 e 663, isso já foi objeto de um estudo exaustivo. Isso que o Túlio disse agora também é muito importante, esse levantamento de dados para, para que componha os, os estudos de ações judiciais. Mas, nesse caso, esse, o estudo já foi feito, Sim. se traduz na emenda 106, e não há que se discutir cumprimento de lei, tá? Eu bem disse isso, e, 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 e vou me limitar a ficar nessa fala porque seria uma questão, como disse, antiética minha de, né, de comentar o trabalho de um colega, mas a ação ela, ela é simples, objetiva e se baseia nesse, nesse nessa obrigação de fazer de cumprimento da autógrafo 106 e nós vamos esperar agora o desenrolar, né? É dia 27 agora vence o prazo da Ana para especificar provas, nós já cumprimos esse prazo. E vocês terão notícia do desenrolar. A gente espera que, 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 que o juiz seja, né, obviamente, justo né, e legalista. Né? Então, fica aqui a minha fala. Vou me limitar a essas colocações para não correr maiores riscos de, de, né, de falta de ética e descumprir o nosso código de ética da classe. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Thiago. Vamos ouvir agora a Maria Isabela de Souza. Vice-presidente do CBH Rio Grande, com a palavra, Vossa Excelência. Pessoal, boa tarde. Meu nome é Isabela, tá? Eu sou presidente do CBH Furnas também, do o Comitê do Entorno do Reservatório de Furnas, e vice-presidente do Comitê Federal do Rio Grande. O presidente, o senhor Hideraldo Bush, por questões de trabalho, pediu que eu substituísse hoje e me, me deixou assim aos cuidados mesmo o quão ele acha importante essa audiência pública hoje então não foi por falta de vontade infelizmente ele teve um compromisso e eu estou aqui substituindo ele espero que vocês não se importem tá obrigada pelo convite é, eu quero dizer deixar aqui claro quão importante é essa ação de vocês né essa audiência essa mobilização através da Assembleia legislativa né, que é a casa onde no nosso povo está representado, melhor representado, né? Quero cumprimentar aqui a todos da mesa, na pessoa do doutor Djalma. tá? Quero falar para ele que eu conheço o município de Cristais e eu acho que o senhor vai viver uns 150 anos lá, viu? Porque é muito, muito bacaninha lá. E eu quero colocar algumas questões aqui que eu considero importantes, como representante do Comitê do Rio Grande, nós somos, estamos nessa gestão Desde novembro do ano passado, quando a nossa diretoria foi eleita, eu sou representante do Conselho de Engenharia nos comitês de bacia e, como sociedade civil, nós temos uma missão, né, nos, nos comitês. É voluntária nossa participação, né? É, a quem quem faz serviço voluntário, sabe o, o quão difícil é a nossa jornada, né? A gente paga para estar tá fazendo esse, para estar tá cumprindo essa função social. Eu acho que se nós nascemos com privilégios, nós temos que ter as nossas obrigações para com os demais. Tá? Falando do comitê, é, na, naquelas salas de crise que eram feitas inicialmente, o Tadeu participava muito, é, efetivamente, e outros membros aqui também. É, o, o senhor Germano, que era presidente do comitê da Bacia do Rio Grande à época, ele solicitou à Ana que fossem feitos estudos sobre os usos múltiplos ali do, da, da, do reservatório, do entorno do reservatório, porque só a partir de dados primários é que a gente vai conseguir ver realmente a, a situação, a gente vai conseguir sentar para fazer um planejamento né, para a região, um planejamento que seja bom para a população local, para todos. Então, esses, esses estudos, eles foram encaminhados lá dentro da Agência Nacional de Águas, é, o que, e quero colocar que me causou muita estranheza Deputado que não tenha nenhum representante da agência aqui porque quando nós solicitamos pelo comitê né, é, sempre somos é, muito sim eles sempre são muito solícitos né e, e nunca nunca tivemos um, uma falha deles, um não é, eu não sei o que está acontecendo dessa vez porque a Ana sempre participou. É, eu considero muito deselegante que eles não tenham enviado um representante aqui hoje, devido à importância do momento, e, e até um pouco desrespeitoso pelas pessoas que estão aqui presentes. Esse convite foi para o comitê, justamente por conta das questões técnicas, né, que dentro do comitê de bacia a gente discute muito as questões técnicas né, para poder fazer um planejamento. E, realmente, a falta de um representante, um técnico. Uma pessoa pela Agência Nacional de Águas para estar aqui conosco é uma falha muito grave. Tá? E, e me causou muita estranheza. Né? Bem, então, esses estudos de usos múltiplos foi apresentado para a gente, para a diretoria, em forma de seminário, como serão feitos esses estudos no mês de maio. E o. o, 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 o não, o. Esqueci o nome agora do o Flávio, que é o, o superintendente na Agência Nacional de Águas, que está fazendo encaminhamento desses estudos. Então ele apresentou para gente que já foram feitos alguns levantamentos para elaboração de termo de referência de como serão feitos esses estudos para atender né, a solicitação do comitê. Então eu quero colocar para vocês que eh, eles vão ser feitos e se vocês estão em conversa também com a UFMG, né? Para eu acho que a gente podia é, unir essas essas informações para que não tenham duas pessoas gastando recursos na mesma, na, na mesma ação, porque esses recursos eles podem ser colocados para outras ações também. Né? É, e, e eu acho importante. Então, assim, vamos tentar é, concatenar essas, essas, essas ideias, esses encaminhamentos, para que não tenham dois entes tão importantes fazendo a mesma coisa. Tá? Esses estudos, eles vão ser muito discutidos numa Câmara Técnica de Integração, que o comitê tem. É, essa integração é entre todos os comitês afluentes, de Minas e São Paulo. Então, nós temos uma boa integração, a gente precisa ter uma, uma boa conversa com os, os representantes também de São Paulo, né? porque é uma bacia integrada, são dois estados, precisamos decidir as coisas é, em dupla, né? em conjunto, para ficar um negócio bacana para todo mundo. E o comitê é, é novo, então, assim, tem, tem um plano diretor aprovado recentemente, nós temos um bom planejamento, só que a gente precisa ter realmente essa mobilização que vocês fazem, que é importantíssima. Vocês não teriam dado um passo se não fosse essa mobilização de tantos voluntários, de tantas pessoas interessadas, né? porque o, o turismo, para Minas Gerais, Minas, eu sou capixaba, então, eu moro em Minas desde 2006, trabalho na, na região de São João Del Rey, Lavras, né? naquela região ali. E, assim, Minas é um, um estado maravilhoso. Né? O turismo em Minas tem um potencial, assim, gigante. Né? Então, eu acho que essa mobilização de vocês, esse trabalho que vocês fazem é fantástico. Eu acompanho um pouco, na medida do possível, né? E eu acho muito importante. Então, a gente unir essas coisas, os estudos com a mobilização social eu acho que a gente vai conseguir avançar um pouco. Eu me assustei né, depois de ler a, a outorga, e ver que a cota 750 é0% uma... é volume morto assim isso não deveria ser considerado não. sabe é um desrespeito. Desculpa, assim, é, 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 às vezes a gente exalta um pouco né Como você pode considerar um reservatório igual o Furnas em 0% e achar que isso pode ser normal né? Não tem condição, a gente precisa conversar mesmo e explicar umas coisas né, para essas pessoas. Eu estava lendo hoje, que eu acompanho muito o caso ali da Serra do Curral também, e vi que saiu uma, uma portaria hoje, importantíssima para a ação. O professor o Marcos Poliano, a gente tem muito contato por conta dos comitês, ele se empenhou muito nisso. Então, por que não fazer uma para Furnas também? Alguma questão provisória para... Enriquecer a discussão, é, conseguir fazer essa mobilização, faz alguma coisa provisória, mas não abre mão da discussão, entendeu? E nem deixa o lago secar, gente. Pelo amor de Deus, né? Zero. Isso é ridículo. Então assim, é, é, eu coloco o comitê de bacia à disposição de vocês. Lá é o local dos debates, é onde a gente consegue levar especialistas, levar o pessoal da Ana. A gente nunca ficou sem os representantes da Ana dentro do comitê, mesmo porque é muito perigoso para eles não participar lá dentro do comitê. É o nosso espaço de debate, tá, deu? Então, eu coloco também os comitês de bacia à disposição de vocês para as discussões. E eu te falo que a gente consegue fazer mobilização através dos comitês, tá? é, com prefeitos, com a população, a gente tem muita gente empenhada dentro dos comitês e nós estamos à disposição de vocês. Tá? Alguma coisa que eu tenho esquecido de falar, de cumprimentar, gente, eu, eu sou meio distraída também. Então, assim, eu quero é, agradecer muito por estar participando aqui com vocês hoje. Essa reunião pode ter poucas pessoas, mas eu vejo que são pessoas muito importantes que estão aqui hoje, muito empenhadas. Obrigada. Muito obrigado, Isabela, sua contribuição. Vamos, parar, vamos passar a palavra agora ao André Luiz Rodrigues, que é presidente da Bacia Médio Rio Grande. Antes, antes de falar, passar a palavra a ele... Eu estava pensando, depois que o professor Creighton leu a justificativa da ausência da Ana, fiquei a pensar desde aquele momento: não é possível ninguém comparecer, não termos o acesso pela internet online, trazendo para nós essa inquietude séria, como diz o professor Djalma. Sair daqui aborrecido e triste da ausência daquele que nós precisaríamos ouvir, precisamos saber o que pensa. Nosso regimento favorece todas as prerrogativas parlamentares. Já dele, utilizei e tenho utilizado a respeito para a criação de uma comissão extraordinária para debater essa questão. Da mesma maneira, pedi ao meu assessor Léo que preparasse um requerimento que vamos colocar em votação regimentalmente que me permite fazer isto, para que façamos uma visita técnica à Ana. Eu acho que nós não podemos perder mais tempo. É impossível, é impossível a agência não receber os deputados lá no gabinete de no Brasília. Um ar-condicionado, um pessoal técnico, para nos ouvir. Então, no momento em que estamos aí buscando, através do Senado, a presença, a convocação, estou invertendo, Regiane, nós estamos, vamos aprovar o requerimento para que a Assembleia faça uma visita técnica, para ouvir efetivamente o que foi reproduzido pelo ofício dessa justificativa atravessando inclusive as prerrogativas, demonstrando que a questão agora é judicial. Então esse requerimento será aprovado, hoje nós não teremos quórum, mas na próxima reunião eu tenho certeza que esse requerimento será aprovado. Vou pedir ao professor Creito que assine comigo também, para que a Assembleia compareça lá para debater essa questão. Eu acho que o parlamento que vai até Brasília, não pode vir aqui, Poderá ser a convocação mais demorada. Então, todos estão apreensivos, todos estão preocupados, nós estamos também. Não sabemos o dia de amanhã. Então, com certeza, os senhores e as senhoras poderão ter absoluta certeza que nós não iremos, neste momento, nos calar como nunca fizemos. E vamos pedir, sim, esta audiência aqui, regimentalmente. É o Parlamento que estará pedindo essa audiência em Brasília. Com certeza, os senhores terão. Do dia e hora desse encontro dos parlamentares lá em Brasília para tratar dessa questão. Este é o nosso requerimento que eu quero dar ciência a todos senhores e senhoras. Com a palavra agora o doutor André Luiz Rodrigues. É, boa, boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a mesa na pessoa do eminente deputado Dalmo Ribeiro. É, agradeço ao deputado professor Cleiton, que é, articulou a, essa mobilização que sim, se dá hoje em torno de um assunto tão importante. E cumprimento aos prefeitos, vereadores e todas as demais autoridades é, aqui presentes. Quero aqui agradecer a presença da vice-presidente do Comitê do Grande, Maria Isabela que gentilmente cedeu seu tempo e seus recursos para prestar é, esse relatório da atuação do Comitê do Grande Federal e eu quero aqui dizer que a, o nosso envolvimento enquanto Comitê de Bacia dos Afluentes Mineiros do Médio Rio Grande, né, o CBHGD7, um Comitê que fica ali né, na região de 22 municípios né, do sudoeste de Minas Gerais. Né, temos aqui Cássia, representada pelo, pelo vereador Luiz Adriano, do priminho. Nós temos aqui a, a prefeita de Delfinópolis, né, a Sueli, que faz parte também do, do, da região do nosso comitê. Enfim, temos... É, uma coisa muito importante para administrar que são as nossas águas. E o comitê, como órgão de estado, órgão de estado, ele não é uma associação privada, ele não é um enfim, uma empresa, né? O comitê é um órgão de estado. E ele serve aos interesses de estado. Os comitês eles precisam ser mais usados para isso. Eu ia falar de uma outra maneira, mas eu acho que eu vou falar de outra, dessa maneira que eu vou conduzir aqui. É, eu faço coro com o que a Isabela, vice-presidente do Grande, é, colocou. Nós precisamos construir soluções e essas soluções vão ser construídas com muito diálogo técnico e político. E eu quero dizer aqui como que se dá esse di diálogo político. Na política se tomam decisões. Tecnicamente as coisas podem se dar de mil e uma maneiras, com muitos tipos de solução. Existem tecnologias as mais diversas. Eu sou do setor elétrico. Quem me conhece pessoalmente sabe o que eu já tentei construir de solução para essa causa. Talvez muitos de vocês aqui nunca me viram na vida, mas talvez até leram as palavras que eu escrevi. Eu estou dizendo isso aqui publicamente. E tem um preço para pagar para dizer isso. Certo? Vocês sabem disso. Então, eu quero dizer uma coisa. Usem a estrutura legal e institucional que existe, já formatada pela Lei das Águas, a 9433. Usem os comitês de bacia. Participem dessas instâncias. Prefeituras, câmaras, associações, usuários. Consultivos e não consultivos. Associações de pescadores, circuitos turísticos. É lá que nós vamos discutir, tecnicamente e politicamente, o que vai acontecer com o Lago de Furnas com o Lago de Peixoto. Essa Assembleia está fazendo o papel fundamental de articular isso. E eu vim aqui simplesmente para angariar apoio político no melhor sentido da palavra. Angariar apoio político para que as questões técnicas avancem, porque não existe nada técnico que pode avançar sem uma decisão. É para fazer ou não é para fazer? A Meg, que está representada aqui pelo doutor Felipe Cariel, prefeito de Carmo do Rio Claro, foi a que nos provocou enquanto Comitê de Bacia para que lá em 2019 a gente emitisse um ofício à Agência Nacional de Águas à (ANEEL), à ONS ao Ministério de Minas e Energia, ao Ministério do Desenvolvimento Regional, ao Conselho Nacional de Recursos Hídricos, à Furnas Centrais Elétricas SA, ao Operador Nacional do Sistema e a todos os envolvidos para dizer o seguinte: cumpra-se, cumpra-se, não era necessário mais nada. Cumpra-se. E o priminho aqui acabou de ler, o que diz a outorga, e eu gostaria de ressaltar o que diz. Isso. A outra. O que diz a Resolução 37 do Conselho Nacional de Recursos Hídricos, editada em 2004. Esses são grifos meus. Diz aqui, ó. No parágrafo 3 do, do artigo 4, nos casos de requerimento de outorga de recursos hídricos que alterem significativamente o regime, a quantidade ou a qualidade do corpo de água onde se localiza o empreendimento, deverão ser observadas as diretrizes emanadas do respectivo Comitê de Bacia. Eu quero dizer isso assim. Comitê de Bacia. Quando é que a outorga 1004 e a 1033 passou pelo Comitê de Bacia? E se vocês não cobrarem a atuação do Comitê de Bacia e não apoiarem politicamente o Comitê de Bacia, vocês vão patinar na lama. E é isso que eu vim aqui dizer. Vão patinar na lama, porque institucionalmente, do ponto de vista legal, é assim que funciona o SINGRE é assim que funciona o sistema de gestão de recursos hídricos no Brasil. A não ser que mudem a 9433 como querem. Querem o um novo marco do recurso hídrico e querem transformar a água em commodity. É. Dinheiro. Já é dinheiro. Vão querer mais dinheiro ainda. Então, gente, eu encerro a minha fala, agradeço a oportunidade. E nos apoiem, porque, tecnicamente, nós temos os estudos, como o doutor Túlio mencionou aqui. Temos os planos diretores, temos os levantamentos, né, Maria Isabel, do PIR, que é o plano entregada de recursos hídricos. Nós temos estudos de meio físico prontos e acabados para as prefeituras usarem nos seus próprios planos diretores, assim como eu disponibilizei a Passos, que recentemente atualizou o, o seu plano diretor, os planos diretores do GD7, do Grande. O levantamento do Grande Minas, que são o estudos técnicos que já estão prontos, dinheiro público foi gasto. Então, se vocês não usarem os comitês, vai ser difícil. E eu preciso desse apoio, a Maria Isabela precisa desse apoio, todos nós do SINGRE, do Sistema de Gestão de Recursos Hídricos, precisa da sociedade, precisa da Assembleia, precisa do Congresso. Precisa dos vereadores, dos prefeitos, precisamos de vocês. É isso. Muito obrigado. Nós que, que agradecemos, André, eu quero lembrar que nessa comissão, no âmbito da Comissão de Participação Popular, nós tivemos uma audiência pública com os comitês, você vai se lembrar bem. Creio que a Maria Isabela também, já que era proposta da SEMAD fazer uma reorganização dos comitês, uma reestruturação que praticamente iria implodir os comitês. E foi numa audiência aqui, na Comissão de Participação Popular, que nós denunciamos isso e conseguimos reverter aquela tentativa criminosa. Então, é, fica aí, prefeitos, vereadores, aqueles que estão nos assistindo esse pedido e, ao mesmo tempo, não só um pedido, mas é, um esclarecimento da importância que os comitês têm nessa nossa luta, que é uma luta que passa, sim, pela presença dos comitês, porque são eles que entendem, tecnicamente, de muita coisa que está ligada à questão de recursos hídricos. Queria convidar o nosso nobre vereador, o Estevão Estevam Tocão, Representando aqui também os outros vereadores da Câmara Municipal de Formiga, para fazer o uso da palavra. Pode usar ali a tribuna, Tocão. Boa tarde, senhor presidente, deputado professor Cleiton, pelo convite. Também cumprimento. Deputado Dalmo, qual cumprimento todos os demais componentes da mesa, autoridades aqui presentes, pessoa do presidente da Câmara Municipal de Formiga, vereador Marcelo Fernandes, cumprimento toda a comitiva da nossa querida cidade de Formiga, cidade essa que por muitos é conhecida como portal dos lagos, e eu não podia me furtar desse compromisso de estar defendendo o uso múltiplos das águas, né? estou muito contente de estar aqui na casa do povo usando a tribuna do povo, mas compartilho com os demais que me antecederam né? o descontentamento em não estar presente nessa audiência um representante da Ana né? para debater né? e aí eu comungo das palavras do Novo colega ali Tadeu Alencar, quando ele fala que chega de conversa, chega de conversa é hora de ação, é hora de ação. Muito já foi debatido, Djalma, doutor Djalma, e comum também das suas palavras, né? Lamentando aqui né, o representante, mas acredito, doutor Djalma, que demos mais um passo muito importante. Na defesa da, do cumprimento da autógrafo 106, né? quando propomos nessa tarde, nos, deslo, nos deslocamos aqui para a Casa do Povo para debater mais uma vez o assunto, acredito que demos um passo muito importante e que o presidente dessa audiência pública propôs de enviar as notas taquigráficas dessa reunião, onde, embora não esteja presente aqui um representante, mas estará a par de tudo que foi tratado, de todas as propostas que aqui surgiram, né? Acredito que vão surtir os efeitos em que almejamos aqui. Obrigado. Contem comigo, contem com o município de Formiga, aqui pelos seus representantes. Formiga está junto nessa luta e seja quantas vezes for preciso vir a essa casa, ir até Brasília, levar e ecoar a voz do nosso povo mineiro. Muito obrigado. Muito obrigado, Tocão, em nome de quem agradeço mais uma vez a Câmara Municipal de Formiga, aqui o nosso presidente Marcelo Fernandes. É, quero convidar para fazer uso da palavra querido amigo, prefeito Nelson Lara, grande batalhador e. Aqui um exemplo de prefeito nessa luta pelo lago de furnas, prefeito da lindíssima, belíssima cidade de Iguapé. Em primeiro lugar, né? Sem começar a falar, o trem já pitou. É engraçado pra meu amigo, meus irmãos, boa tarde, boa tarde a todos. Né? Em nome do nosso presidente, professor Creito, né? quero cumprimentar toda a mesa, toda a mesa aí, né? o nosso Djalma, presidente da Associação Alago, que eu já fui né? presidente também, cumprimentar todos os nossos prefeitos, que estão aqui, prefeita, né? que isso é muito importante. Né? É, eu posso dizer para vocês que a palavra de hoje, a palavra mais forte hoje é o desrespeito. Desrespeito. Eu conheço isso há 30 anos, você entendeu? E não vai melhorar, não. Certo? Não melhora, não. Estou é, no quarto mandato, você entendeu? É um desrespeito. Se. Uma simples representante é, foi convocado por uma Assembleia Legislativa, que tem um poder do tamanho que teve, nem banou a orelha para cá. Você entendeu? Então, quer dizer, é tantos órgãos, é tantos comitês, você entendeu? É, e uma questão seguinte, nem funas hoje, para falar a verdade para você, é o seguinte, tem a própria licença é, ambiental, Aqui, onde que está? É nem a justiça está dando conta disso, gente. Eu vou falar uma coisa para vocês: é, quando você fala da questão aí, é um desrespeito. Desrespeito mesmo. Desrespeito dos empresários, desrespeito dos nossos prefeitos, você entendeu? Que não participa, desrespeito da sociedade, desrespeito mesmo. A palavra certa é desrespe... Desrespe... desrespeito. Desrespeito. Dos órgãos, em todos os sentidos, é, a Assembleia Legislativa aqui começou um trabalho tão bonito e aí quando vem é certo, quem está aí à frente mais e É o professor Creito. Claro que o meu deputado, que eu apoio, sempre apoiei, é o Cássio Soares também, vem fazendo um trabalho assim, mas é a hora, gente, é de nós, todo mundo, parecer e pôr a cara. A tapa mesmo. É a Assembleia Legislativa, é os nossos senadores e os nossos deputados. E quando vai ficar reunindo meia-dúzia aqui, gente, esquece disso. 30 anos que eu conheço isso. Não vou desanimar vocês, não, que é o seguinte: as balsas, nem o Poder Judiciário deu conta e dá conta. Uma balsa de 65 anos é, carregando é, seres humanos, e brá, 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 brá é, quando começa a encaminhar, o, o presidente casca fora, certo? Então, se nós realmente, para falar a verdade, é um desrespeito em todos os golpes tanto faz nos comitê, tanto faz na Assembleia Legislativa, como faz também no Congresso é, todas essas entidades que representam o povo, está um desrespeito total. Para falar a verdade, os prefeitos dos 34 municípios, os, os outros 18 prefeitos que depende do Lago de Furnas e os outros 10 prefeitos do Peixoto. Isso é tudo um desrespeito. E eu vou falar, você, eu parabenizo ainda você, minha querida, que é uma grande guerreira mesmo aí, que precisa ficar me de engano. Para ficar aqui defendendo os nossos municípios. E quanto os nossos municípios, os prefeitos não estão nem aí e nem os munícipes não estão nem aí. Sendo que é uma sobrevivência esse Lago de Furnas. Você entendeu? Então não adianta, gente, essas questões de audiência, de requerimento, de isso, isso não adianta. Ou nós todo mundo abraçamos essa causa e vamos para a luta, ou do contrário. É 30 anos que eu conheço isso. E decepção, e decepção. Você entendeu? É só brá-brá-brá, brá-brá-brá, brá-brá-brá. Certo? Ou nós pegamos um porrete e partimos para cima dessa, desse povo, ou do contrário. Esquece isso. Balsa. Nem o Poder Judiciário, balsa de 65 anos. Eles vieram aqui comemorar 65 anos fúnebres, não deu oportunidade nem para o presidente da, da Lago, é, que representa o Lago, falar. Então é um desrespeito. Nem o poder judiciário está dando conta disso. Você, meu amigo deputado, que você é uma pessoa que eu dou os parabéns. Você, como representante desta casa, que tem poder, que tem força, meu irmão. Nem o Poder Judiciário está respondendo, como se diz, para a questão de furnas. Furnas é só um desrespeito. Veio a Marinha aí, o é, que, que acontece? Eu falei assim, prende essas balsas tudo aí, essa sucata aiada, você entendeu? E, e, e o pescador, o trabalhador, como se diz, está lá em cima dele, certo? Então, isso é um desrespeito. Eu, para falar a verdade, é, Presidente, eu, eu, isso é um desrespeito mesmo. É um desrespeito dos deputados da Assembleia Legislativa, dos deputados do Congresso, dos nossos senadores e, pior ainda, dos nossos prefeitos. Pior ainda, dos nossos prefeitos. Parabenizo muito os vereadores que estão tá aqui hoje, igual a Formiga. Estão tá aqui os vereadores, mas o prefeito, cadê o prefeito? Cadê o prefeito? As três cidades que mais foi prejudicado foi Guapé, Formiga e Caminho. e Rio Claro. E não participa de nada. Tem prefeito que não participa de nada. Só quer saber, no final do mês, quando vai cair os RODs, né, né Paulo? Uh, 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 a compensação. É um desrespeito, mas desrespeito mesmo. Oh, pelos anos que eu estou aí na luta, aí, que eu estou aí. Não vou desanimar. Esse negócio de conselho, esse negócio de bacia, igual eu falo, se a própria FUNES não tem a licença ambiental. Não, ah, gente, pelo amor de Deus, cadê a Justiça? Cadê a Assembleia? Cadê o Senado? Cadê o Congresso? Para cobrar isso? Tenha paciência, gente. Isso é um desrespeito. Está acabando todas as autoridades, só tudo de façada, para falar a verdade. Essa, a entidade. Está perdendo o respeito, certo? É o respeito. É isso que eu falo. Isso que hoje é um desrespeito. Você vai me desculpar, professor Creito? Eu estou eu indignado, porque é o seguinte, eu acompanho esse 30 anos, certo? Nós estamos vivendo lá um problema que uma hora, a hora que acontecer uma tragédia lá matar a gente, aí vem o mundo inteiro, ainda arriscado por prefeito na cadeia ainda. Mais uma balsa de 65 anos carregando gente. Ô gente, eu vou te falar uma coisa para vocês, você entendeu? Governador, você não quer se aliar? Se ali nem é que você é no cacete, no porrete, você entendeu? Nós temos que nos unir, nós temos que nos unir. Não esse desrespeito dos deputados estadual, federal, é, você entendeu? E senadores e os prefeitos também. Então, o guardiágua de água, meu amigo, que eu estou aqui agora Certo? <laughs> e falar em água, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. É, o lago de Furnas, praticamente 80% já está pegando água do lago de Furnas para beber. É, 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 lá em Guapé mesmo. 80% da minha água é do lago de Furnas. Você entendeu? Então, quer dizer, Furnas não fez nada... É, igual, por exemplo, as nascentes secou tudo, não implantou nada. Ó, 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 eu vou falar uma coisa para vocês. Que justiça teve com Furnas? Só enganação. Balsa balsa de 65 anos, não investiu nada na questão das nascentes d'água. E essa cota aí, gente, é igual eu estou para vocês, como que a própria Furnas não tenha a autógrafa, não tenha licença. Cadê o Poder Judiciário? Cadê a Assembleia Legislativa? Cadê o Senado? Cadê o Congresso para tomar essas providências? E essas questões aí, gente, não adianta. Então, eu vou terminar aqui. Eu agradeço muito o professor Creito, agradeço vocês todos. Todos. Agradeço o presidente lá. Mas, para falar a verdade, está aí minha querida Sueli, a balsa. Funes falou que ia fazer uma balsa lá, como se diz. Hoje é, virou, foi um, é, um canteiro de, de, de cebolinha. Né? Então, quer dizer, é um desrespeito. Eu peço aqui, professor, o senhor que é da Assembleia é, ó, tá perdendo o moral, em todo sentido, todas essas entidades, para falar a verdade. Tanto faz a Assembleia, como o Congresso, como o Senado, porque é o seguinte, se nós não mostrar a força e a autoridade a Assembleia e o Senado, os nossos senadores e os nossos deputados não resolve isso não, não resolve isso não, então é isso que eu falo, não resolve isso meu irmão, entendeu? Não vai resolver de jeito nenhum, certo? Então é isso que eu falo, é o desrespeito. Hoje a palavra certa, hoje presidente é o desrespeito, desrespeito, certo? É o desrespeito. Quer dizer, foi com a Assembleia e assim vai. Conhece a ladainha de 30 anos. Então, e para falar a verdade para você, é o seguinte, se a Assembleia não tomar o poder, o Senado, os nossos senadores não tomar o poder, e o Congresso, os nossos é, deputados, fazer a frente, esquece. É igual um exemplo, igual a Assembleia aí, é, votou ali um recurso do Brumadinho para começar o asfalto da MG-170, o pirraça, simplesmente o governador não quer liberar. Cadê a comissão de ética, a comissão, o conselho da Assembleia aí? Se o dinheiro está na conta, se já fez a licitação, já fez tudo. Agora, por pirraça não vai dar ódio. A questão de licença, que é licença ambiental, isso é conversa para boi dormir. Então é o seguinte: se esses três poderes não tomar a frente, e esses prefeitos nossos, esquece, para falar a verdade para vocês, que nós vamos perder tempo. Isso aqui é uma vergonha. Esse, esse auditório está aqui desse jeito assim? Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha para os 34 municípios, para os 18 municípios e para os 10 municípios de Peixoto. Esquece quer só sugar, mas é dar a cara a tapa, não quer dar. Então, esse daí, é igual eu falei, vamos impedir a nossa estrada MG-170, você entendeu? Vou interditar, ah, liguei para os empresários, liguei para o produtor, Aí eles pegaram ah, e será que dá certo? Não, não dá certo, não. Então fique com a estrada ruim, cada um fica na sua casa aí. Certo? Todo mundo quer reclamar, quer cobrar, mas na verdade, gente, não quer trabalhar. E eu, o, o, o grupo de vocês aí, profundos, parabéns. E eu vou te falar para vocês: nós, é uma vergonha para nós, nós prefeitos está sendo uma vergonha. É isso que eu falo para vocês. Então, muito obrigado, desculpa aí, mas isso é verdade o que eu falei, não retiro nenhuma palavra. Da modo do, do meu amigo lá, ponha aí também na ata aí. Já está. Muito obrigado, Nelson. É, é por isso que você tem não só a minha admiração, mas a admiração de muitas pessoas, pela sua autenticidade, pela naturalidade. É, Com que você coloca as questões e, acima de tudo, pela experiência que você tem. É, de fato, nós esperávamos que, esses, que, que esse auditório, que esse espaço e que esses prefeitos dos, dos 34 municípios somasse a sua luta, a da Sueli, a do Rossano, a da Isa, que esteve aqui, do Serginho, do Felipe, do doutor Djalma é, e por aí vai. porque quando a gente passa agora é, pelas margens do lago, é, dinheiro está chegando para os municípios. Então, é de causar indignação a, a não presença de, de muitos representantes do poder público aqui. Queria dizer também que é, nós temos os nossos limites no sentido da paciência. Estamos aqui apresentando um requerimento para o IGAN, porque, já que essa outorga dá ao IGAN também o direito de fazer alguma coisa, é, queremos que o IGAN entre nessa batalha mais um órgão. Temos essa ação da Lago na justiça em relação à Ana. Eu entrei com uma ação também para cumprimento da emenda 106. Mas, a partir do momento em que nós esgotamos, é, toda a questão democrática, todo o debate jurídico, é o momento de nós seguirmos Itamar Franco. Eu digo para você aqui, olhando diretamente para você é, e, e, e o respeito que eu tenho pela sua pessoa, pela sua liderança. É, no momento em que nós percebemos que não dá para fazer outra coisa, tem um, um pessoal que me acompanha, que me segue, que está prontinho para ocupar furnas. É só falar. Já coloquei isso aqui para acampar lá. É... Pode falar no microfone, por favor, porque nós estamos ao vivo na TV Assembleia, então e gravando também. Sim, o que eu quero dizer para o senhor, isso é perder tempo. Porque tudo isso já fez, com todo o respeito que eu tenho com o senhor. Certo? É, a única pessoa mesmo que está pegando e garrando mesmo é o senhor mesmo. certo? Tudo isso, ganha IGAN, IEF, essas coisas, isso tudo já fizemos no tempo passado e, e não resolveu nada. Se nós não ocupar FUNAS, meu irmão, nós tiver a coragem mesmo. Os nossos municípios, os nossos empresários, se nós não ocupar Furnas e falar assim, saímos daqui só depois de resolver. Do contrário, é adiar. É adiar, certo? Tudo isso que o senhor está falando, nós já fizemos. Eu já fui presidente da Lago, eu já fui. Isso, daí, tudo isso nós fez. Uhum. O senhor entendeu? Não adianta isso daí. Isso com todo o respeito. Agora, e, e com todo o respeito. Hum a maioria que está aqui não sabe o que, que é ocupação então a gente tem que ocupar com gente que sabe ocupar então é só o professor que instalar o dedo que tem uma galera pronta para fazer a ocupação é, que que é um pessoal ligado aos movimentos sociais e estão indignados como o senhor está como eu estou mas é, nós temos aqui é, Nelson acho que é, a possibilidade dessa mudança de outorga, damos a última chance para a Ana, é, nessa audiência que vai acontecer, o Furnas... Não, é massa. <laughs> Mas pode pode contar com, com esse deputado aqui, é, caso a gente perceba que há essa necessidade, que, inclusive, já foi discutido aqui pode. pelos grupos. Pode é, o, é o é Tadeu é antes, que é... a, a que pediu... Aqui a palavra. É, é, a gente pode fazer esse bate-bola. Ainda tem mais gente inscrito para falar. Eu peço é. que vocês sejam breves. Tá, Pode, pode mas, mas falar. É, aí, é né? assim mesmo. tá de Tadeu, é depois o Felipe também pediu, né, Felipe? Oi. Eu queria falar para o Nelson. Porque ele é prefeito há 30 anos. Você está prefeito, né? Por esse período todo. Nossa, mas eu acredito bem, que nesse bem, período nós aprendemos. Hoje é nós bom. temos informações, Deixe temos redes sociais, as pessoas têm mais conhecimento, os jovens estão mais engajados, a população está mais unida. Eu sou totalmente a favor de uma manifestação pacífica, mas eu ainda prezo pela conversação e eu confio em muitas entidades. Como a do André, eu participo do trabalho dele há três anos. Eu não sou uma pessoa experiente, mas ele tem conteúdo. Ele está se expondo, correndo risco, vindo aqui para dar essa oportunidade, essa arma para gente. Não estou indo contra você. A sua experiência ela é muito válida, mas a gente está vivendo novos tempos. Precisamos de novas ações, novos recursos e vamos trabalhar. Se não der certo. A gente vai. É. Eu estou aí, ó, como representante do Grupo Todos por Furno e Peixoto, 250 mil pessoas, mais outras 14 páginas de Facebook por aí. A gente pode chamar a população se eles também estiverem interessados. Como você mesmo disse, muita gente. Põe o pessoal para carregar o piano e depois o outro chega, senta e toca. Então, vamos dar oportunidade, vamos trabalhar em conjunto, vamos fortalecer o, o, os comitês de bacia, os, os IGAN, eu acho super importante. A tua época foi, a tua experiência era importantíssima para gente, mas a gente precisa mudar a página e começar um diálogo logo e diferente. É, mas é, eu sei, isso daí não funciona. É, isso daí eu tenho conhecimento. Vocês vão é, só prorrogar. E talvez, com esse tempo que vocês vai prorrogar, talvez nem esta manifestação popular vai adiantar. Certo? Isso eu, eu falo para vocês, gente. Isso daí, diálogo, isso daí vem 30 anos dialogando, escutando. E, e talvez a hora que for fazer essa ocupação já é tarde. É isso que eu falo para vocês. Encerro aqui. Meu. Nós vamos vamos discutir. É, só, para, só para que vocês fiquem mais indignados ainda. É, eu fui da quórum na, na FFO, tendo ali uma importante discussão acerca é, é, da, de uma questão que envolve a Polícia Civil, a Polícia Militar o Tribunal de Justiça, o Tribunal de Contas e no caminho eu, eu peguei meu celular e aí recebi uma informação aqui e teve deputado federal que trabalhou para que a Ana não estivesse aqui. Oi? Claro, por questões éticas eu não vou mencionar o nome, é, mas é, eu quero dizer que existem interesses pesados, muitos interesses e a hora de se posicionar é, ela é Pontual, por uma questão que me preocupa muito, me preocupa. Apesar de todas as promessas que existem e, e determinadas amarras que foram feitas em relação a essa privatização da Eletrobras, mas eu digo para vocês que, pela Eletrobras agora ser uma empresa privada, ela estará sempre fazendo o jogo e a vontade dos acionistas. Se os acionistas exigirem que o Lago de Furnas seja utilizado e esgote-se o mesmo para geração de energia, pode ter certeza que irão fazer à vontade dos acionistas, como estão fazendo com a Petrobras. Então, o momento é extremamente preocupante, e é o momento de nós unirmos essas forças ativistas, entidades parlamentares, a própria Justiça, Existem pessoas da justiça que estão do nosso lado, mas a gente sabe também que existe gente na justiça que faz o jogo de, dos interesses, que são forças contrárias, e essas forças, utilizando aqui a expressão lá do presidente Jânio Quadros, são forças terríveis, porque estão atendendo o interesse do capital privado, estão atendendo o interesse do setor energético, que é um setor poderosíssimo. É, eu, eu gostaria que vocês tivessem o mínimo de, é, assim, de conhecimento do que, que eu enfrentei nos bastidores dessa casa para que nós aprovássemos a emenda constitucional. É, de quantas pessoas me procuraram, é, até oferecendo algumas coisas para que nós desistíssemos dessa luta. E gente, inclusive, que se colocou ao lado do, dos movimentos. Mas que por trás ficava dizendo: olha, não adianta nada isso não, pode parar de mexer com isso, porque não vai adiantar nada, porque nós precisamos atender os interesses do setor energético. Então, é, é como eu sempre digo, essa é expressão também muito usada pelo Tadeu, nós estamos falando de uma luta de Davi contra Golias. De Davi contra Golias. Mas assim como no cenário bíblico, Uh, Davi venceu Golias. Eu estou aqui nessa audiência. Se precisar, farei muitas outras. Se precisar, irei a Brasília quantas vezes for necessário, porque eu acredito que, como Davi venceu Golias, a nossa luta também não será em glória. E nós veremos todo esse esforço de alguns, que aí eu quero colocar alguns, porque, como bem disse o nosso prefeito Nelson. Onde estão os outros prefeitos? Inclusive prefeitos de cidades maiores que deveriam estar aqui. De cidades maiores. Inclusive, eu cobrei o meu prefeito, que nunca, nunca, prefeito de Varginha, nunca esteve numa reunião, nunca esteve numa audiência pública, e nem participa das reuniões da Lago, como, como eu tive conhecimento. Cadê a prefeitura de Alfenas, que é outra cidade também que seria importante que é uma cidade é, onde nós temos ali é, a sede da Lago, ali está a nossa Universidade Federal de Alfenas que tem um papel decisivo ne, nesses estudos. É um questionamento que fica aqui também para corroborar com essa indignação do nosso prefeito Nelson. Lago. Passo a palavra. Tadeu, rapidamente, que a gente não tem rapidamente, um escrito aqui. Que, professor, eu gostaria só de, de aproveitar o momento, aproveitar as palavras do prefeito Nelson. Para dar uma sugestão, aproveitar que estamos todos os atores aqui reunidos, na de, os atores da defesa do lago aqui reunidos, e para fazer uma provocação e um desafio ao mesmo tempo, e para isso eu vou contar muito com todos por Funas para nos ajudar. Nós vamos ter uma audiência pública agora em Brasília. A Ana foi convocada, não pode correr dessa vez nas comissões. Segundo o Deputado Federal da Cunha já agiu. Ao invés da gente ir para a barragem. Eu lanço um desafio aqui, que a gente fazer o seguinte: me permitam fazer isso. Cada órgão, e entidade aqui presente, bem como os 34 prefeitos do lago e as 34 câmaras municipais levarem cada pessoa pelo menos mais cinco para Brasília. Cada um levar mais cinco. E quem não levar, nós vamos fazer ofício, tá, Regiane, para oficializar isso para os 34 municípios. Quem não levar vocês vão cobrar, nós vamos cobrar. Nós vamos cobrar botar nome e cara de prefeito que não levou, nome e cara de vereador que não apareceu, que não levou, entendeu? E desculpem, mas é porque realmente nesse ponto concordo muito com o Nelson. Concordo muito com o professor de Jalma que falou também da questão da união. Tá na hora de cobrar, porque na hora que o lago sobe, o royalty vem, tudo isso, todo mundo acha bom. Então agora tá na hora de todo mundo lutar. Eu estou cansado de ir sozinho, e da Regiane, professor a gente, essa turma que está aqui, que é a turma sempre presente, a gente está enfrentando esse Golias. Tá na hora da gente reunir o nosso exército, a nossa tropa, e desertor não é perdoado nessa situação. Já que vamos para a guerra, vamos para uma audiência pública onde eles vão ter que se explicar e não vão correr? Os 34 prefeitos têm que mandar a gente. As 34 câmaras municipais têm que estar presentes e mandar a gente. As entidades aqui presentes têm que mandar a gente. A gente podia pegar depois, Cleiton, a lista de todas as entidades aqui presentes. Os 34 prefeitos, Regiane, a gente ia começar a cobrar, igual foi na época da PEC. Com todos os... Igual foi na época da PEC. Quem apoiar vai ser lembrado. Quem apoiava vai ganhar destaque. A gente sabe que vocês também precisam disso. Então, quem apoiar vai ganhar destaque. Quem não apoiar vai ser cobrado. Podem ter certeza. Estamos fechado, Fechado. Fechado, então. Tudo bem. Fechado. Felipe. Professor Cleito, obrigado por retornar a palavra. Eu vou tentar ser bem breve, mas eu vou eu vou falar aqui em, em tom de desabafo. É, a situação começa por Furnas ficar em, no Rio de Janeiro. A gente É inconcebível a gente compreender por que, que a presidência de Furnas fica no Rio de Janeiro. A água de Furnas, há é muito tempo, drenada para o Paraná Tietê. Furnas, a presidência fica no Rio de Janeiro. Estava aqui o prefeito de São José da Barra, que é o município onde fica a sede de Furnas. É, Furnas deveria ficar lá, no município banhado por Furnas. E o local ideal seria São José da Barra. Então começa por aí. Mas eu acho que, parafraseando o que o Nelson falou, em tom de desabafo, de, nesse sentimento de que algo precisa ser feito, mas eu também vou fazer um desabafo aqui de quem tá, corre atrás. Desde 2009, eu estou na vida pública com mandato. É, já participei de umas centenas de, de, de audiências e a gente vê reiteradamente a fala, de uma forma geral, também por causa do desânimo, por causa da política, por causa de muita coisa que acontece. E o avião que, que decola e, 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 e não pousa, né, aquele que cai e é lá tem um acidente mata todo mundo, ele destaca muito mais do que aqueles milhares de voos que pousam e decolam todos os dias. E o avião é o transporte mais seguro, mas é o transporte mais temido. Então, da mesma forma, a gente tem que, no meu ponto de vista, mudar essa estratégia, porque eu estou vendo aqui, estou acompanhando no grupo, a, a fala não é. E eu não estou aqui, aqui pedindo para jogar flor, professor Cleite, de ninguém para jogar flor na gente, porque a gente não está fazendo mais com a nossa obrigação. Eu estou ganhando para estar aqui. O pessoal do por Porfundo, o pessoal do Anilagos, está gastando para vir para cá. eu estou ganhando para estar aqui, estou recebendo meu salário, eu sou funcionário público. Então eu não estou querendo que jogue a flor. Mas quando a gente ouve. Ah, cadê os políticos? Onde estão os políticos? Nada se faz, nada se. A gente comete uma injustiça e um desestímulo àqueles que estão trabalhando, pois se nós não estamos aqui. O professor Cleiton não está aqui, o Dalmo não está aqui, o Cássio, que eu citei aqui, que é um grande defensor também da questão, não está aqui hoje, não pôde estar tá presente. Mas eu já vi uma, uma centena de audiências que ele participou também, com a própria Sueli pedindo, cobrando a questão da, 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 da ponte. Vi vários vídeos, vários, teve uma audiência. Lá em Alfenas, que foi organizado pelo senador Alexandre Silveira, que também fez audiência com a Ana, que também teve algumas vitórias por causa do trabalho dele, também como todos os outros que estão aqui citados. Então, eu acho que a gente tem que começar a separar o joio do trigo. E quando a gente separar o joio do trigo e a gente dar força, ao invés de destacar os que não estão comparecendo, a gente começar a dar força e credibilidade para aqueles que estão lutando, a gente vai começar a chamar essa turma para o nosso lado. Eu, eu, eu faço esse apelo aqui, esse desabafo de quem já teve de fora da política, de quem já teve como mandato como vereador que tem uma limitação no tempo de atuação, no âmbito de atuação de quem está como prefeito e presidente de uma associação microrregional que tem defendido essa questão da 762 inúmeras oportunidades eu, por exemplo, já tive a oportunidade de dar entrevista para a IPTV vou citar aqui sem medirrar, umas 20 vezes uma vez eu tive uma audiência, para finalizar, professor Cleiton, tive uma reunião em Alfenas para tratar da questão da Santa Casa da pandemia, e tinha uma, uma entrevista lá em Fama. Eu tive que atravessar correndo para chegar a tempo de dar entrevista na Fama, junto com o secretário de Fama, para defender a questão da Cota 762. E a gente vê o destaque, tanto nas mídias sociais, como o grupo de WhatsApp, como o Facebook, destacando muito mais quem não aparece, quem não faz nada porque... Dando força para quem aparece, para quem faz, para quem corre atrás. E volto a dizer para finalizar aqui: eu não estou pedindo para que a gente jogue confete político, não é essa a questão. Mas a gente tem que separar o joio do trigo. A gente tem gente que está trabalhando. O deputado professor Cleito trabalha, o deputado Carlos Soares trabalha, o senador Alexandre Silveira trabalha, os prefeitos que estão aqui trabalham. Os vereadores que estão aqui trabalham. E tem ativistas que trabalham. A gente tem que dar força para essa turma. E essa turma vai puxar a corrente para mais gente com a gente. Desse jeito, a gente vai conseguir muita coisa. Muito, muito obrigado. Obrigado, Felipe. É, só, é, acho que é importante justificar, pessoal, o deputado Cássio Soares é o líder do maior bloco aqui da Assembleia, que é o Bloco Independente. E, inclusive, ele está agora na reunião da FFO. E até conversei ali com ele ele pediu para justificar está mais do que justificado a ausência por conta da, da pauta que é ali uma pauta é, é, que cabe à liderança dele mas é um grande parceiro dessa nossa luta como eu disse relator da, da emenda constitucional 106 muito bem lembrado também quero aqui agradecer a luta do senador alexandre silveira que em tão pouco tempo é, encabeçou essas reuniões com a ana e está com a gente nessa também. Estaria aqui é, de forma virtual, mas houve uma justificativa aqui por parte da assessoria. É, hoje, ó, uma série de reuniões do Congresso Nacional de Urgência para decidir sobre essa questão da, da Petrobras. É, Luciano, vereador Luciano Márcio de Oliveira, que se inscreveu aqui, com a palavra. Luciano do Gás, como é? Conhecido lá na cidade. É, primeiramente, praticamente boa noite a todos, 18 horas. É, quero agradecer o momento que eu estou aqui vivendo hoje. Eu, como vereador primeiro mandato, um ano e seis meses, é, eu acompanho a luta de vocês, inclusive de você, de todos por Furnas. É, fiquei muito feliz a partir de novembro, dezembro, quando a água começou a subir e vi todo o movimento da região de Furnas. Agradecer, nossa, subiu 12 centímetros, 8. É de arrepiar. É, furnas é mais com a geração de energia. Furnas é água. A água vem de Deus. Ela veio de graça para a gente. E, infelizmente, tem uma empresa que usa ela para benefício próprio. Por quê? Ela já retira de Furnas. O que, o que é cabível para ela. O que eu acho mais complicado, porque ela usa, você desculpa até a palavra, da desgraça do cidadão para poder receber mais dinheiro. Porque a água no baixa, tem a bandeira vermelha, aumenta o custo, o valor da energia. Para todo cidadão de Minas Gerais, e a região do Lago de Furnas, também, lógico. Aí inventaram a escassez de água. Que escassez de água é essa que a gente tem água em abundância? Parece que é. Fizeram isso aí de propósito para arrecadar mais dinheiro. Então, quero agradecer, deputado professor Cleiton, nosso amigo Tadeu, vejo a luta há muito tempo, empresário. Você, Jean, Gui, também acompanha bastante. Todos da mesa, todos os vereadores aqui presentes. Sei que alguns não puderam vir. 34 prefeitos. Quantos prefeitos tem aqui hoje, gente? Levante a mão fazendo favor. Um, dois, três, quatro. Para vocês verem a importância que o prefeito de cada cidade dá para o seu cidadão, para o seu eleitor. Porque nós não estamos aqui falando de voto, não. Porque daqui dois anos e meio acaba o mandato de todos aqui, vereadores e prefeito. A água continua, furnas continuam, os moradores continuam. Aqui nós estamos brigando. Enquanto tiver uma, até só desculpa, prefeito, mas enquanto tiver uma pessoa na briga, vai ter chance. A hora que o pessoal desistir, acabou. E nós sabemos que é uma luta, sanção e golias. Sabemos mesmo. Mas nós temos que aproveitar hoje que tem um deputado, deputado Carlos Soares, não conheço pessoalmente, mas a gente acompanha, vários outros deputados, que se não tivesse uma brecha, ninguém nem estaria aqui hoje. Então, eu peço a vocês, deputados, deputados estadual, federal, vamos nessa luta. É uma riqueza, gente. Minas Gerais foi uma e é outra depois da represa. Quero agradecer ao falecido nosso presidente, nosso governador Itamar Franco. Ele teve peito de colocar 2.500 policiais ao redor de Furnas. Só senhor falou, deputado? Eu ainda comentei, vou falar a respeito dele. Será coincidência, depois de 11 anos que ele faleceu, que essa água começou a baixar? Será que não tiveram respeito? Cadê o governador Romeu Zema? Ele governa para o Estado de Minas Gerais. Quantos moradores aqui de Belo Horizonte, região, tem casas em Furnas? Nós não estamos falando, a gente está falando além, além, da energia, da conta que está vindo, cara. Estamos falando de empreendimentos. Tá ali, nosso amigo Tadeu. Quantos funcionários você tinha três, quatro anos atrás? Quantos anos profissionais você tem hoje? São pais de famílias, mães de famílias, que teve que ser mandado embora. Porque não tendo água, como que os clubes vão funcionar? A pesca. A agricultura. Estamos vendo aí a pandemia, o que está que acontecendo no mundo inteiro. Graças a Deus, nosso país é um país abençoado. Não, nós, não nos falta água, matéria-prima. E nós brigamos com uma coisa que a gente tem está sendo jogado fora. Para quê? Para favorecer uma empresa. Eu sei que não pode, que não é, às vezes não é de competência, deputado, mas será que não cabia um projeto para poder acabar com essa escassez de água, bandeira vermelha, porque eles fazem isso de propósito, exclusivamente para receber, roubar do cidadão mineiro, que a água é nossa, a energia, tudo bem tem que receber, mas eles estão usando desse artifício para roubar dinheiro dos mineiros. Como que a sede de Furnas não é em Minas? Já nota-se. Se a água é nossa, tem que ser o povo mineiro para tomar conta. Eu vejo muitas injustiças. Eu quero agradecer também ao João Assis lá de Furnas, que é outro também que abraçou essa causa, ele vem, fez vários vídeos vocês conhecem ele, cara, um senhor fantástico, faz de, na casa própria igual a vocês, parabenizo, parabenizo vocês mesmo de coração, porque vocês estão representando a gente. Sou vereador, mas eu sou cidadão, eu também pago imposto, eu também uso, eu também uso da água de furnas, porque eu vou lá passear, teve esse final de semana, a gente teve um festival do peixe em Ponte Vila, e pertence ao lado de Furnas. Tirei até uma foto lá na, na, na Marina, lá de Furnas. Gente, é de arrepiar a situação que a água está hoje, uma beleza. Ainda brinquei até com num grupo, parece que jogaram tinta azul na água, de tão bonito que está. Já começou a gerar, a movimentar os clubes, gerar dinheiro, gerar dinheiro. É, Não é nem questão financeira, é acolher o cidadão mineiro, gente. Estou vendo é, vários empreendedores já, como a água já subiu, falar que os próprios loteamentos vão aumentar o valor. Quer dizer, é dinheiro para o Estado, dinheiro para a cidade. E vi aqui, quantos prefeitos aqui. Eu, eu sou, é lógico, que cada um tem sua obrigação, mas aquele negócio de, ah, o prefeito enviou uma pessoa para o lugar dele, mandou o um assessor, ele não foi feito, ele não foi eleito para defender o povo, defender a cidade que ele é eleito. Tem quanto tempo essa audiência foi marcada? Não foi ontem para cá. Ah, os vereadores estão aqui, agradecer aos vereadores, nosso amigo Paes, representando o AB, Túlio Cury, amigão também. Mas eu sempre estive do lado de fora e vi. Quantos prefeitos vivem nessa luta durante esses 11, 12 anos defendendo os municípios? Eu não vi e acompanho redes sociais, nem era vereador, sonhava em ser vereador. Mas quantos prefeitos lutaram? Você vê hoje quantos tem aqui. Aí, na época de campanha política, vão com bandeira, vamos com isso, não, não sei o que, é que tem, sou favorável. Aí agora passou a campanha política, esquece. A campanha política esse ano é para deputado estadual, federal, governador, tudo. Mas, na minha opinião, teria que começar primeiro dos prefeitos. Eu fiz um questionamento, uma pergunta na, na, na Câmara Municipal, quantos de royalties que a Prefeitura de Formiga recebe? Deve ter uns seis meses atrás. Até hoje eu não tive a resposta. E se esses royalties são um gasto na margem do Lago de Furnas? Porque o que eu vejo não são não são então eu fico indignado com todos todos os 34 prefeitos os que estão aqui presentes não alguns não puderam vir não sei se, se se justificaram mas eu acho que é injustificável porque esse momento que estamos vivendo hoje gente igual falei com o prefeito respeito mas enquanto tiver uma pessoa uma pessoa gritando a gente tem uma chance é gritando, porque nós estamos gritando por um direito nosso, que é a água, o reservatório cheio, vai gerar energia a mesma coisa, vai gerar empregos, entretenimento, valorizar todos os locais, gente. Então, eu agradeço a todos que vieram aqui. E essa palavra eu vou usar do senhor. Foi um desrespeito os prefeitos que não vieram aqui. E peço, encarecidamente, governador Romeu Zema, Olha para o estado de Minas Gerais. Minas Gerais depende de furnas, de uma maneira ou outra. Porque cada cidadão vem na sua conta de energia o que a Ana resolve. E é muito dinheiro. E pôr cinco reais em cada conta, que não é isso, é muito dinheiro. Então, espero... Deputado Treito, não sei se poderia olhar alguma coisa na Câmara. Eu sei que é uma empresa, é, não, não pertence a Minas Gerais, mas o que, é que poderia ser feito em Minas Gerais? Se quiser cobrar, que cobre de outros estados, cada um briga para a sua, sua área. Nós vamos brigar para nós, para nós, povo mineiro. Se tivesse jeito de fazer um emenda, um projeto, brigar, que seja proibido proibido de colocar em Minas Gerais bandeira vermelha e escassez de água. Obrigado a todos. É, nós que agradecemos a participação do Luciano Gás brilhante participação. Só para esclarecer, nós já analisamos essa questão. Infelizmente, é um, um, um projeto que tem que ser discutido na Câmara dos Deputados, no Senado Federal, porque quem faz a regulamentação é a ANEL. Agora, tem um detalhe: a conta que chega na sua casa não é da ANEL, é da CEMIG. Então, nós cobramos também da CEMIG que ela é, tivesse um posicionamento para fazer valer aquilo que a, que a CEMIG é, se propõe como empresa pública a promover justiça social e, consequentemente, tirar alguns impostos que são cobrados para amenizar também a cobrança. Mas aí é uma opção política, é, nobre vereador. É, o doutor Djalma, pessoal, ele precisa se ausentar, porque ele tem. Já foi, é, porque ele tem que tomar alguns medicamentos. Mas eu, eu, eu queria dizer que a presença do doutor Djalma aqui, é, que, que está com algumas limitações impostas pela questão de saúde, é, deveria envergonhar muitos prefeitos, por conta da idade avançada. Mas é incansável. E, e quando a gente olha para o doutor Djalma, é que a gente é, tem uma inspiração, sabe, Regiane, de falar assim: olha, é, nós não estamos lutando à toa, não? Nós precisamos dar ao doutor Djalma esse presente ainda em vida é, de que essa luta e de, de que aquilo que ele, na sua vida pública, tanto se esmerou, é, que por homens como ele e pelos nossos filhos, a geração futura é que nós precisamos continuar acreditando. Quero aqui eh, também agradecer a outras entidades, Federa Minas, seminas que recentemente, juntamente com a Lago, também tiveram aí por parte do Supremo Tribunal Federal essa grande vitória, vitória histórica para a Lago, eh, já que a ministra Carmen Lúcia aceitou essas entidades como amicus curi no processo da ADIM. Que corre no Supremo Tribunal Federal. Como eu gostaria que o presidente da República tomasse uma atitude e retirasse a sardinha? É, fico triste ao saber que o presidente não quis nem é, pegar o manifesto que foi levado por vocês. Como que nós gostaríamos que tivesse uh, uh, esse gesto por parte do presidente? Seria uma vitória maiúscula para Minas Gerais, de uma emenda que tem como disse uh, o prefeito Felipe, controvérsias jurídicas, mas, como disse para nós a ministra Carmen Lúcia, numa reunião, duas reuniões eu estive com ela, na segunda reunião ela abriu o coração dizendo que, no entendimento dela, uh, a emenda, ela traz uma novidade, que é o tombamento do espelho d'água. E o espelho d'água, em 7.62 e 6.63, no caso, de Peixoto de 762 para Furnas. É, gostaria de passar, pediu aqui para sua participação, nobre vereador Flávio Martins, também grande militar e representante do povo de Formiga. Boa noite a todos. Quero aqui agradecer ao deputado estadual, professor Cleiton. Muito obrigado pela oportunidade. Cumprimento a todos da bancada, a todos aqui presentes. Acho de extrema importância esta audiência pública. né Já estivemos em outras reuniões Nepomuceno, Alfenas, própria Formiga. Estive em Brasília no dia 5 de março com alguns senadores, deputados e hoje aqui em BH. Ouvindo aqui o desabafo do prefeito Nelson, ouvi aqui também a Rejane, nosso amigo Tadeu Alencar. Todos aqui, cada um faz um comentário. E através desse comentário a gente vai criando outra expectativa e tendo outros pensamentos. Tudo é válido. Eu penso da seguinte forma, professor Cleito. É, tem coisas que às vezes só o diálogo não resolve. Reuniões, reuniões. Mas tem um certo momento que a gente tem que tomar atitude. E nós precisamos de ir em quem tem mais e quem manda mais. Eu aprendi dessa forma. Então, acho que é válido o que o Tadeu falou. Precisamos sim de nos movimentarmos e irmos até Brasília e cobrarmos lá. Porque nós não estamos pedindo favor nenhum. Nós estamos querendo, é o que é de nosso direito, que é o nosso mar de Minas. Nós estamos em defesa a mudança da outorga. E é de extrema importância. Se é nosso, por que não nos dá o que nós temos direito? O senhor concorda comigo, professor? Claro. Concorda, Regian? É um absurdo o que está acontecendo. Eu tenho hora que eu comparo a Ana com a Lei Maria da Penha, muito bonito no papel. Mas cadê a justiça? Cadê as cobranças? Então não adianta. É uma vergonha uma audiência desta. Ninguém se fizer presente aqui da Ana. E nós temos 34 municípios, com várias pessoas que falaram aqui. Que Deus nosso representante, que Deus nosso prefeito. Uma audiência de tão grande importância, isso aqui era para estar lotado, professor Cleito. Eu já vi outras audiências, não estou menosprezando, não. Já participei de outras audiências aqui, isso aqui é empapuçado. Tivemos que ficar do lado de fora. Agora hoje, uma audiência dessa aqui, nós com 34 municípios banhados pela água de furnas, que deu o pessoal? Eu acho que se formiga não fizesse presente aqui com a OAB, com os vereadores, com assessores, que uhum. cadê o povo? Alguns prefeitos aqui, entendeu? Então a gente tem que parabenizar e nós temos que criar força para a gente poder ganhar essa luta. Para nós termos essa conquista. Porque se não tiver união, não tiver persistência, não tiver luta, eu não sei o que, é que vai acontecer, não, professor. Porque, sinceramente, é triste a gente ver furnas da forma que nós vimos aí alguns anos atrás, né? E hoje, vendo Furnas lá, maravilhoso. Lindo. Água cheia, entendeu? Então, isso é importante. Nós temos um lago cheio hoje. Nós temos Furnas hoje. Olha a riqueza que nós temos. Poderia investir mais nesse turismo. Todas as prefeituras. Mas nem todos fazem o investimento que deveria ser feito. É igual citar aqui, só pensa em receber. Mas que deu investimento, que deu retribuição à população? Nós não temos. Então, professor, eu não vou me estender, não. Agradeço aqui a oportunidade, agradeço essa audiência pública e parabenizo todos os envolvidos aqui. Deixo aqui um grande abraço ao João de Assis, como o vereador Luciano do Gás falou, ao jornalista Paulo Coelho também, são grandes lutadores ali em Formiga. Deixa um grande abraço aqui para a Naliana e todos lá envolvidos no grupo Todos por Furnas e Peixoto. Veja que a luta da Rejana acompanha ela na rede social, não só ela, como outras pessoas aqui também. Então parabéns e vamos continuar nessa luta, não vamos desistir. Vamos fazer o que a gente tem que fazer, o que pode ser feito para que nós possamos conseguir essa mudança da outorga e manter o nível da água de Furnas, que é de extrema importância para a formiga e as demais regiões. Muito obrigado. Obrigado. Eu, eu, eu queria eu queria dizer mais, não é só nessa audiência, não. Ai dessa luta, se não fosse por Formiga. Formiga tem sido a cidade protagonista, Formiga tem sido é, é, a cidade é, que encabeça todas as ações. Não é porque está na presença dos vereadores aqui. Mas é, é, quando se fala nas grandes lideranças, elas estão em formiga. Dr. Paulo Coelho, que eu, eu, eu digo que é, é o meu professor. na primeira audiência que nós fizemos aqui no dia 14 de maio de 2019 nessa legislatura, é, eu tive uma aula com ele que foi inesquecível e um homem perseguido durante muito tempo perseguido por falar a verdade. Mas tenho certeza que ele está nos assistindo. Ele sabe do carinho que eu tenho por ele, do respeito, da admiração, é, porque foi alguém incompreendido durante muito tempo. E, e justificou a ausência dele por questões de saúde, senão estaria aqui. João de Assis, é, grande batalhador, meu amigo, virou amigo, doutor Zé Afonso, Isso. pai do a... Tadeu, que é aqui um, um, um jovem que acho que representa toda essa juventude, não à toa. Os advogados que estão encabeçando aqui também uh, essa, essa luta agora. Fico muito feliz, doutor Túlio, assumir essa posição de destaque. Alguém de Formiga que conhece o Lago de Furnas e esse exemplo da Câmara de Formiga hoje, que eu tenho certeza fica na história dessa Assembleia Legislativa. E o povo de Formiga tem que uh, agradecer. E, e ficar orgulhoso do poder legislativo dessa cidade, com a demonstração que vocês deram aqui de comprometimento, de fato, com a coisa pública e com essa causa que não é uma causa de formiga. Vocês estão falando aqui por tantos vereadores que é, deveriam estar aqui, mas muitos justificaram que não poderiam estar, por ser segunda-feira, e segunda-feira tem a, a sessão ordinária. Mas nós esperávamos que todas as câmaras fizessem o que a Câmara de Formiga fez, ou adiando, ou cancelando, ou até mesmo trazendo toda a Câmara para cá. Mas é, eu quero dizer, Nelson, que é, é, nesses 30 anos eu acho que pela primeira vez você está vendo tanta gente envolvida nessa causa, por isso que eu acho que é diferente. Tem hora que a gente desanima, o que o Felipe trouxe é extremamente importante. Eu, eu queria fazer do desabafo dele o meu. É, quando a gente, é, às vezes, lê nesses grupos de WhatsApp ou até mesmo no Facebook, onde estão os políticos, dói? Dói porque é, nós não podemos ser colocados no mesmo balaio e no senso comum, não podemos. É, e Então, esse desabafo é importante, e vou dizer mais, vou repetir aqui, tenho visto algumas cobranças esses dias, é porque eu acompanho os grupos e tenho curiosidade de entrar lá para ver o que as pessoas estão comentando. Esses dias alguém estava cobrando do ministro de Minas e Energia. Nós tínhamos um ministro de Minas e Energia, o Bento Albuquerque, que veio aqui uma vez, passeou de helicóptero. Uh, fez uma reunião para dizer nada com nada e foi embora. Não esperem nada desse atual ministro de Minas e Energia. Esse é pior ainda. Porque esse está ali para fazer exatamente o jogo dos acionistas, o tal do Adolfo Sachida, Adolfo Salsicha, sei lá como é que é o nome dele. Então, gente, é, é um sujeito que não tem sensibilidade humana nenhuma. Alguém que se posiciona contra. Uh, não sei se vocês sabem disso, na história dele, tem um, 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 um detalhe, que é um, um detalhe que, que já mostra quem é a pessoa. Contra a licença maternidade. Porque esse cidadão disse certa vez que é um absurdo você deixar a mulher seis meses cuidando da criança, ela tinha que estar trabalhando. Que é um atentado contra a mulher. Esse é o ministro de Minas de Energia. Então, um sujeito que não tem a sensibilidade com a mulher e o papel da mãe não terá com uma causa como essa. Então, infelizmente, nós não podemos contar com ele. É, mas essa proposta de hoje, porque nós teremos em breve a data dessa audiência pública em Brasília, eu acho que é uma proposta feita pelo Tadeu, é, convocando aqui. É, todos os movimentos, pró-Furnas, pró-Peixoto, 762, 633, é, 663, perdão, é, 633, o, o, o primim bate-me aqui, 663, é, todos por Furnas e Peixoto, a Lagos a é, Alago, a Seminas, e enfim, todos os, a MEG, que tem tido um papel também imprescindível e importante. Que representa exatamente os dois lados. Uh, o que não podemos mais permitir é que a, a prefeita Sueli vivencie o que ela experimentou há pouco tempo, quando Delfinópolis praticamente ficou ali isolado uh, que é uma tristeza. Eu estive uh, um dia em Cássia e aí vi a situação em loco ali do, do, do ocorrido. Uh, então, pessoal. O momento é um momento delicado, mas ao mesmo tempo é um momento é, é, favorável. Favorável porque nós precisamos aproveitar que é ano de eleição. É, quem está que faltando nessa luta aqui? O executivo estadual. É, nós temos candidatos e temos o atual governador. Fica aqui também. É, a sugestão é, de, dos movimentos e das entidades é, construírem uma carta de intenções e exigir que a luta pelo Lago de Furnas e Peixoto esteja nos planos de governo. Esteja nos planos de governo. Sim. Porque se não estiver no plano de governo. Sim. Aí eu vou usar a expressão sem água, Sim. sem voto. Sim. É, Sim. Se o governador. É, é, Romeu Zema não assumir essa intenção no seu plano de governo, se o senador Carlos Viana, que também é pré-candidato, Marcos Pestana, Alexandre Calil, é, nós temos que exigir isso e exigir também dos pré-candidatos a presidência da República. O presidente atual que vem para a reeleição, Ciro Gomes, Simone Tebet, Lula... É, todos esses, é, por que não levamos essa carta de intenção para o comprometimento do Poder Executivo com a nossa questão? Outra sugestão que eu trago aqui, Sandrinho. É, Está vendo aí, ó? Outro, outra liderança de Formiga. Então, que eu falo que eu até estava brincando aqui, Formiga tem 10 vereadores oficialmente, mas tem 12. O décimo primeiro é o Paulo Coelho. 12º vereador, o Sandrinho está aqui. É sempre presente aí é, é, na, nas nossas lutas, nas nossas audiências. Eu gostaria, então, de dizer que nós temos alguns requerimentos aqui que serão votados na próxima reunião, onde nós teremos aí, é, na participação popular, o quórum, que é necessário, mas os requerimentos estão aqui é, alguns de esclarecimentos, outros de exigência mesmo, como a que nós fizemos aqui em relação ao IGAN, assinado por mim pelo deputado Dalmo Ribeiro. Tem o requerimento do deputado Dalmo Ribeiro para fazermos uma visita à Ana, mais uma, se for necessário, nós vamos lá. Conhecer, inclusive, a... aqui conheci por foto aqui, eu estava mostrando para o Marcelo, a nossa atual presidente, muito jovem presidente da Ana quem sabe ela não se sensibiliza e na sua juventude não deixe um legado para a sua história de vida e para o currículo dela que eu estava olhando que é um bom currículo, mas não teria nada melhor para o currículo dona Ana vou chamar de dona mas é bem bem jovem a Ana da Ana que deixaria o maior legado na sua vida pública e como servidora de carreira que é Fazendo à vontade e cumprindo a lei que contempla o povo mineiro. Quero aqui, então, agradecer a todos vocês, aos prefeitos que estiveram presentes aqui, na figura do prefeito Rossano, da minha terra querida, Coqueiral, terra dos meus pais. Preciso é, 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 sempre lembrar isso, né? sou. É alguém que nasceu às margens do Lago de Furnas em Boa Esperança, uma família espalhada em Boa Esperança, em Coqueiral. Quem não conhece Coqueiral, gente, precisa conhecer. Está ali o nosso prefeito, um dos melhores cafés para se tomar no mundo, além de um povo que é um povo diferenciado, acolhedor e que tem ali um lugar dos mais belos do Lago de Furnas, que é conhecido como a região do Belém. É também aqui quero agradecer todos aqueles que participaram de uma forma especial mandou mensagem para nós aqui para mim como sempre manda e como sempre participa meu grande amigo Anderson Manuel e, e ele pede aqui olha a mensagem dele socorro Lago de Peixoto se reduziu a cota mínima 6,3 hoje então a informação aqui do Anderson que é um grande ativista é que hoje, 663, a cota mínima lá para Peixoto. O negócio está ficando cada dia mais complicado. É, quero, então, aqui dizer que, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigado, gente. Deus abençoe a todos. Uma foto aqui ó